Atendame. Bon día a todas y todos. Vamos a dar inicio a esta sesión de audiencia sobre el caso 12.569 sobre comunidades quilombolas de Alcántara, Brasil. Quiero en primer lugar saludar a la delegación del Estado de Brasil y también saludar a los representantes de los peticionarios. Antes de empezar, le voy a dar la palabra a la secretaria adjunta, Marisol Blanchard, para que realice algunas precisiones correspondientes sobre lo que va a ser el procedimiento de esta audiencia. Gracias, presidenta. De acuerdo con el artículo 64 del reglamento de la Comisión Interamericana, las audiencias sobre peticiones y casos tendrán por objeto recibir exposiciones verbales y escritas de las partes sobre hechos nuevos e información adicional a la que ha sido aportada durante el procedimiento. La información podrá referirse a alguna de las siguientes cuestiones: admisibilidad, inicio, desarrollo del procedimiento, solución amistosa, comprobación de los hechos, fondo del asunto, seguimiento de recomendaciones o cualquier otra cuestión relativa al trámite de la petición y caso. La presente audiencia tiene por objeto recibir 4 declaraciones testimoniales y periciales, 2 ofrecidas por la parte peticionaria y 2 ofrecidas por el Estado, así como alegatos sobre el fondo. El presente caso se encuentra en etapa de fondo y trata sobre las alegadas violaciones a los derechos humanos de las comunidades quilombolas en el contexto de la expropiación llevada a cabo por el Estado para la instalación del centro de lanzamiento de Alcántara, entre ellas el desplazamiento forzado, interferencias en el modo de vida de las comunidades que habían dicho territorio y falta de titulación del mismo alegadamente. Ok, vamos a comenzar esta audiencia tomando primero la declaración de Débora Maceo Duprat de Brito Pereira. Buen día, Débora. Ella está por Skype y en primer lugar voy a pedirle que por favor ella indique su nombre completo, lugar de nacimiento y lugar de residencia. ¿Me escuchas, Débora? Débora, ¿me escucha? Estou escutando, está muito ruim, estou escutando. A gente escuta? Escucha? Hola, Débora. Bom dia, olá. Hola, habla Antonio Urrejola, de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, ¿me escuchas? ¿Puedes oírme? Gente, o som está muito ruim. Muito mal. Vocês estão me escutando bem? Sim. Ah, ok. Necessito tomar tu declaração. Ok? Sim. Necessito, em primeiro lugar, que por favor me indiques tu nome completo, lugar de nascimento e lugar de residência. Meu nome é Débora Macedo Duprat de Brito Pereira, nasci no dia 19 de abril de 1959, Rio de Janeiro, Brasil. Sí. En segundo lugar, es preciso, ya que estás declarando como testigo, debo tomarte un juramento, por lo tanto, necesito, voy a tomarte un juramento. Jura o promete decir la verdad sobre los hechos respecto de los cuales vas a declarar? Sí, prometo. Ok. Sí, prometo declarar. Perfecto. Perfecto. Débora, en primer lugar, vamos a darle 7 minutos a la parte peticionaria para que ellos te hagan preguntas
sobre el caso. Posteriormente, el Estado tendrá también 7 minutos para hacerte preguntas sobre el caso y luego la propia comisión tendrá 5 minutos para poder hacerte preguntas sobre el caso. Entonces, en primer lugar, voy a darle la palabra a los peticionarios para que ustedes puedan hacer preguntas. Voy a ser muy estricta en el tiempo porque tenemos muchas declaraciones que tomar, así que tendrán 7 minutos. Yo les voy a ir avisando con esto a medida que transcurran los minutos, ¿ok? Si hay cualquier problema, Débora, con el sonido, por favor, nos avisa si no estás escuchando bien. Sí, muchas gracias. Buen día a todos y a todas. Yo soy Melisandra Trentin, de Justicia Global. Gostaria de saudar os representantes da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, os representantes do Estado brasileiro aqui presentes, a doutora Débora Duprá, e vou iniciar, então, as perguntas. Doutora Débora, a senhora poderia descrever brevemente qual o seu histórico de acompanhamento do caso relacionado às comunidades quilombolas de Alcântara? Sim, eu conheci as comunidades de Alcântara em 1999, nessa época já vivia o processo de expulsar seus territórios há quase 20 anos. Então, foi instalada a primeira vila. Nessa ocasião, ia ser feita a segunda remoção comandada pela Quero, que é uma cidade brasileira, e estava à frente desse processo com veterinário. A comunidade sofria. Pedi para interromper, porque não estamos conseguindo entender. Que as comunidades que viviam da floresta e foram removidas. Débora, perdão. Débora, perdão, não se está escutando bem. Não estamos tomando bem a señal. Vão ficar apenas. Não me está escutando. Proibido a construção de equipamentos de saúde e educação. Tienes como, havia uma. Tienen como hablarle por teléfono? Da população idosa. Débora, lamentar. Lamentablemente no nos está llegando bien el sonido. Perdón, no sé lo sí. Que pasa, Antonia. Sí, entiendo, pero no está llegando bien. No sé si es factible, no sé si es porque es un problema de señal de allá, porque ella nos escucha bien a nosotros. Ahora no les escucho. Lo que podemos... Ahora no les escucho. Podemos tentar llamá-la por teléfono e colocar o teléfono no microfone, sí, sí, ok? Sim, sí. Lo siento, pero no entiendo, lo siento. Vamos a llamarte por teléfono, por WhatsApp, sí. A ver si es posible quizás poder y contactar el WhatsApp al micrófono. Vamos a ver si você consegue falar con ella pelo telefone, para pasar ela o telefone y a gente ver si consegue colocar o microfone, sí. Tá bom? Obrigada. Agora, saiu? Aqui está pela voz. Se você achar melhor... Me escutam agora? Me escutam? Lumen al computador. Estão me escutando? Débora, poderia pedir para tirar o volume do computador, por favor? Só para a gente... Estão me escutando, por favor? Oi, Débora, você escuta a gente? Agora sim, escuto melhor. Então, vamos ver se a gente, tirando o volume do computador, a gente consegue lhe ouvir melhor aqui. Já tirou, mas está vendo áudio de lá. E aí? Bom, estou pronta. Como fica? Estão me escutando? Alô? Débora, fala no telefone ao invés de falar no Viva Voz, por favor. Tá bom. Pronto.
Estamos escutando? Sim. Alô? Sim, estamos escutando. Tá, estou pronta. Vai tomar o tempo, Manuel. Certo. Ah, claro, sim. Um momento, Débora. Espero escuchar lo que llame. Sí, porque lo está conectando a todo el sistema. Un momento, Débora. No te escucha porque sacó. O mientras arreglen las cuestiones técnicas del otro testigo. Es que veamos, eso voy a esperar, si no se resuelve, vamos a esperar. Ahí. Alô? Eu que você põe o telefone. Alô? Opa, agora sim. Oi, oi. Tá ouvindo a gente? Tá bom. Pode passar para a Débora, por favor. Vou passar para a doutora Débora, um minuto. Obrigada. Okay. Estão me ouvindo? Perfeitamente. Pronto. Débora, vamos a empezar. Vamos a iniciar de novo. Ok? Sim, graças. Vamos a iniciar de novo porque... Ok, voy a empezar a tomar de nuevo el tiempo, ok. Doutora Débora, a senhora poderia descrever brevemente qual o histórico do acompanhamento do caso? Qual o seu acompanhamento? Por favor. Eu conheci as comunidades de Alcântara no final da década de 90, quando eles viviam um segundo processo de expulsão, comandado à época por uma empresa estatal, a Infraero. E o processo todo de relocação dessas famílias estava sendo conduzido por um veterinário. As comunidades já viviam um processo de desorganização econômica, porque foram removidas comunidades que estavam no mar pescando e que forneciam esse alimento para o restante da população. E com isso, como foram transferidos para o interior, eles, enfim, se locomoviam todos os dias mais de 30 quilômetros para a pesca, e isso mediante autorização, muitas vezes sendo proibidos de acesso a esse recurso. Também as agrovilas tinham ficado pequenas, porque passados 20 anos da primeira remoção, esses grupos, as famílias cresceram, e os idosos estavam indo para as periferias de São Luís para dar lugar às novas gerações. Nós gostaríamos de lhe pedir enfim, também... A partir daí, continuando rapidamente, a partir daí, nós, no âmbito do Ministério Público Federal, iniciamos as ações judiciais para garantir a territorialidade desse povo e, enfim, seus direitos territoriais e todos os seus direitos econômicos, sociais e culturais. Obrigada. Eu vou fazer mais uma pergunta. Doutora Débora, nós gostaríamos de lhe pedir também uma breve síntese que esclarecesse quais são as lacunas jurídicas, seja de direito interno ou direito internacional, que permeiam a implantação e as tentativas de expansão do Centro de Lançamento de Alcântara. O empreendimento cumpriu com os trâmites para obtenção das respectivas licenças? Houve procedimentos de licenciamento ambiental? Houve, em algum momento, a realização da consulta livre, prévia, informada e de boa-fé às comunidades afetadas? Quais obrigações de titulação do território quilombola de Alcântara não foram cumpridas? Como essas eventuais lacunas legais se aprofundam no processo de iminente aprovação do Acordo de Salvaguardas Tecnológicas? Bom, o centro de lançamento de Alcântara, ele foi instalado no início da década de 80, antes, portanto, da Constituição de 1988, que assegurou direitos territoriais aos quilombolas, e antes da Convenção 169, que ingressa no Brasil em 2004. Todo esse processo se iniciou à margem de qualquer reconhecimento dos direitos desses povos. Alguns poucos casos individuais foram tratados na perspectiva da desapropriação. Na atualidade, nós não temos lacunas. Nós temos a Constituição, como eu disse, no artigo 68 do ADCD
garante direitos territoriais quilombolas, há um decreto em vigor, que é o decreto 4.887, que teve a sua constitucionalidade afirmada pelo Supremo Tribunal Federal no âmbito de uma ação direta de inconstitucionalidade. E, na ocasião em que o Supremo Tribunal Federal julgou constitucional o decreto que regulamenta todo o processo de titulação das terras quilombolas, ele também afirmou que esses grupos estariam sob o âmbito da Convenção 169 da OIT. Então, nós não temos lacunas lacunas jurídicas. O que nós temos historicamente em relação a esses grupos é uma falta de vontade política. A essa altura, nós já temos uma ação judicial. O próprio INCRA assumiu esse laudo para si. Esse relatório ele foi publicado, tal como exige o decreto, e só não vai adiante por essa falta de disposição política e por um judiciário que também caminha muito lentamente. Como eu disse, há ação judicial para o reconhecimento desses direitos, mas caminha muito lentamente. Em relação ao à reconfiguração, digamos assim, do centro de lançamento de Alcântara, eu acho que um primeiro impacto, que é a desinformação. Essas comunidades, elas vivem a agonia de não saber qual será o seu destino. Aliás, vivem isso há mais de 40 anos. E eu estive recentemente com a Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados em algumas comunidades, e o maior receio agora é que eles vivam o mesmo processo de escassez de alimentos que viveram há mais de 20 anos atrás, porque, mais uma vez, o risco de remoção é das comunidades que estão na beira da praia. Sem mais perguntas para a doutora Débora, nós só gostaríamos de lembrar que ela está sendo ouvida à distância, via Skype, pelo fato de não ter obtido a autorização da Procuradoria-Geral da República para participar desta audiência. Bien, muchas gracias, Débora. Ahora le voy a dar la palabra al Estado, que también tendrá 7 minutos para poder hacerle preguntas. Obrigada. Senhoras comissárias e senhores comissários, representantes dos peticionários, testemunhas, demais presentes, bom dia. Eu me chamo Bruna de Paula, sou chefe da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Aqui ao meu lado encontram-se os senhores Carlos Moura, presidente da Agência Espacial Brasileira, Ezequiel Roque, secretário nacional adjunto de Políticas de Igualdade Racial do MMFDH, e Delvânio Costa, consultor jurídico do Ministério da Defesa. Além disso, compõem também a delegação brasileira, representantes da Advocacia-Geral da União e da Fundação Cultural Palmares. Passo agora a palavra ao senhor Milton Toledo, chefe da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do MMFDH, que arguirá a primeira testemunha, a doutora Débora Duprá. Muito obrigado, bom dia a todos, bom dia, doutora Débora. Minha primeira pergunta é um pedido de esclarecimento. Gostaria de saber se a senhora está prestando esse depoimento diante da Comissão Interamericana em nome próprio ou na condição de representante do Ministério Público Federal? Eu acredito que tenha sido arrolada na condição de representante do Ministério Público Federal, que trabalhou com esse assunto por mais de 30 anos. Muito obrigado pelo seu esclarecimento. E a senhora, no seu depoimento prestado agora há pouco, falando sobre as ações judiciais, né, que foram propostas pelo Ministério Público Federal, algumas delas com a sua participação, se eu não estou mal informado, se isso não a desabilita a falar sem interesse, né, na disputa que foi apresentada à Comissão Interamericana relacionada ao tema em debate. Bom, primeiro que nenhuma das ações foi firmada por mim. Essas ações foram propostas no Ministério Público Federal, no Maranhão. Eu jamais tive
lotada nessa unidade. Mas eu também, mesmo que tivesse assinado quaisquer dessas ações, eu não veria qualquer impedimento, porque nada há na Constituição que me permita atuar em favor de comunidades quilombolas, indígenas ou populações tradicionais contra a Constituição ou a lei. Então, esse é o meu limite, eu não consigo ver, portanto, qualquer parcialidade nessa atuação. Excelente, muito obrigado pela sua resposta. A senhora, respondendo também à indagação dos peticionários, disse que o seu primeiro contato com a realidade das comunidades quilombolas na região de Alcântara se deu em 1999. A minha pergunta, então, é se a senhora tem ciência de que a instalação do Centro de Lançamento de Alcântara e o deslocamento de famílias para agrovilas ocorreram nos anos 80 do século passado, entre 1980 e 1987, né? Ou seja, mais de 10 anos da sua primeira visita à região. Sim, eu tenho absoluta ciência de que a instalação do centro ocorreu na década de 80 e, como eu disse, quando eu cheguei a essa comunidade, ela vivia um segundo processo de relocação, transcorridos quase 20 anos e, por isso, tinham o exato diagnóstico das tristezas e dos, enfim, do destino que lhes foi imposto há mais de 20 anos. A senhora, então, confirma que não acompanhou pessoalmente a instalação do CLA nem o reassentamento das famílias, né? Conhece, portanto, o assunto a partir desses processos e por relato de outras pessoas. Reconheço que não participei da instalação e tampouco da remoção, da primeira remoção. Recentemente, perante o Congresso Nacional, a senhora declarou que remanescentes quilombolas foram retirados de suas terras para a instalação da Casa dos Oficiais Superiores da Aeronáutica. A senhora pode nos apresentar o fundamento dessa afirmação? Desculpa, eu escutei muito mal a pergunta, o som não está muito bem. Eu a repito. Recentemente, perante o Congresso Nacional Brasileiro, a senhora declarou que remanescentes quilombolas foram retirados de suas terras, agora mesmo nesta audiência a senhora falou em expulsão, para instalação das casas dos oficiais superiores da aeronáutica. A senhora pode apresentar A senhora pode nos dar o fundamento dessa afirmação, com base em que a senhora afirmou Sim, é essa informação que eu tenho, que as comunidades que viviam na beira da praia foram informadas de que tinham que sair rapidamente porque haveria um lançamento que poderia cair sobre suas cabeças. Depois que estavam já realocados na agrovila, descobriram que nesse lugar foi instalada uma vila de oficiais. Isso lhe foi relatado, né? A senhora não acompanhou mais uma vez? Sim, isso consta de estudos antropológicos. Não acompanhei. A senhora, então, não tem conhecimento do levantamento cadastral realizado antes da primeira realocação e que demonstra que não havia habitantes na área citada? Levantamentos cadastrais, eles têm as suas dificuldades, principalmente ocorrendo num período em que o direito não chegava a essas populações. Havia fotos da região demonstrando, né, a sua não ocupação. A senhora chegou a ter acesso a essas imagens? Só para ter uma ideia, o laudo, o estudo de impacto ambiental para fins de licenciamento ambiental que foi feito em relação a essa área indicava também que não existia gente ali. Esse era o estado da arte por ocasião da instalação da base. Provavelmente porque não havia gente residindo no local específico em que foi construída. Provavelmente porque foi um laudo ignorando que pessoas negras não valem. A senhora tem conhecimento de que todo o processo de realocação foi amplamente negociado com a população local diretamente afetada, de modo que os moradores puderam opinar, por exemplo, sobre quem seriam seus vizinhos, sobre a construção de escola, campo de futebol, cemitério, posto médico, melhorias das estradas utilizadas, indenizações pelas benfeitorias, etc., como demonstra a ata da reunião registrada em cartório ainda em 1983? Eu sigo informando que não houve simetria nessas relações, houve sim um processo de desapropriação, considerando cada pessoa ou cada unidade familiar individualmente, não se teve em conta
perspectiva coletiva, não se teve em conta a remoção dessas pessoas para espaços ecologicamente compatíveis de onde saíram. No âmbito das agrovilas, e há estudos a respeito disso, eles não tinham direito a construir novas casas, não tinham direito a solicitar o fornecimento de equipamentos públicos e, enfim, foram removidos exatamente na perspectiva do direito que imperava então, numa situação de dominação. Não houve nada que tenha sido negociado com o mínimo de respeito. E em relação ao pagamento das desapropriações, das indenizações, elas estão pendentes até hoje. Perderam muito a sua razão de ser a partir do momento que há um laudo que considera esse território coletivo. Mas o fato é que até hoje pessoas não foram indenizadas por remoções ocorridas no início da década de 80. Então, a senhora confirma que desconhece a ata e o resto da sua fala é ilustração da sua opinião. Desculpa, eu não ouvi. Apenas que a senhora, questionando se a senhora confirma que desconhece a ata que mencionamos e o restante de sua fala é expressão da sua opinião. Desculpa, eu sigo sem ouvir. O restante eu não consigo escutar. Se eu confirmo... Que não conhece a ata de 1983... e que o demais da sua fala é expressão da sua opinião e não fatos de que a senhora efetivamente testemunhou. Eu estive na área mais uma vez na companhia de antropólogos do Ministério Público Federal. Então, não é só uma percepção pessoal, são estudos antropológicos que evidenciam o que eu disse. Exato, a senhora desconhece. Eu desconheço. Ok, se acabou o tempo. Obrigado. Se acabou o tempo. Se acabou o tempo. Muchas gracias, Débora, por tomar la declaración. Y lamento mucho que no hubiese podido estar acá en persona. Voy a pasarle la palabra ahora al comisionado Vargas. No sé si quiere hacerle alguna pregunta. Gracias, presidenta. Débora, el caso se refiere o se parece mucho a un caso que se dio por parte de la Corte Constitucional de Colombia en el auto 173, también referido, no sé si me está escuchando. Ya nada, ella no escucha. ¿Me está escuchando? Precisa de traducción también, no solo escuchar. Entonces, sencillamente yo te digo y tú le dices en portugués. ¿Sí? Perfecto. Débora, solo quería saber si el derecho que tienen las comunidades a su propiedad colectiva sobre el mismo está siendo plenamente respetado por el Estado del Brasil en las negociaciones que ha estado haciendo o no, o si consideras que es definitivamente insuficiente, como estabas diciendo en una parte de la declaración. O que nós temos, na verdade, é, primeiro, como eu disse, uma indefinição judicial e uma falta de conclusão do processo administrativo de demarcação de terras quilombolas. Então, direitos territoriais ainda não estão plenamente assegurados, porque o processo, no âmbito do Poder Executivo, ainda não se encerrou, quando, enfim, agora só é necessária a titulação e a ação judicial tampouco. Isso quer dizer que as negociações que está tentando o Estado definitivamente são insuficientes frente ao direito das
comunidades indígenas quilombolo? Eu desconheço que o Estado brasileiro tenha escutado essas comunidades antes dessa providência de reconfiguração do centro de lançamento de Alcântara. E, portanto, não houve sequer o cumprimento da Convenção 169 da OIT. Não sei se é exatamente essa a pergunta. Sí, realmente no es tanto con relación al convenio 169 como del derecho de las comunidades indígenas a su territorio colectivo, pero es suficiente, Presidenta, muchas gracias. Eu, inclusive, não há ainda respeito ao território coletivo, as comunidades vivem essa ameaça permanente de remoção, não conseguem projetar um futuro coletivo porque não sabem o que vai acontecer com as suas vidas, então a insegurança territorial ela ainda é muito grave. Muito obrigado. Débora, olá, Antônia Urrejola. Uma pergunta. Usted señaló que la primera vez que llegó a estos territorios fueron alrededor del año 69. ¿Usted tiene información desde esa época hasta la actualidad? ¿Qué? 99. Bueno, desde el 99 hasta esta época, ¿cuánta gente vivía en la comunidad y cuánta gente vive hoy, un poco para ver el proceso de desplazamiento que ha habido a propósito de estos proyectos? Números, mas a agrovila que foi, as agrovilas que foram criadas, elas foram considerando exatamente o cadastro, ou seja, o número de famílias, o número de pessoas que existiam naquele momento por unidade familiar. Só que quando eu chego à comunidade, já se passaram 20 anos desse primeiro cadastramento. Então, as famílias cresceram, né? Pais tiveram filhos, e com isso, os avós, os idosos, estavam tendo que sair da agrovila para a periferia de São Luís, porque a agrovila ela não podia ser aumentada, ela tinha que contar com as mesmas instalações de 20 anos atrás, e portanto as casas, elas já não cabiam à expansão do núcleo familiar. Pero no tiene datos, catastro de número de persona ou família? Não, não, esse cadastro, ele deve ter, existir sim. Eu só desconheço os números, mas okay. Eu acredito que o professor Alfredo Wagner vá depor aí também, okay. E ele deve ter esses dados específicos. Ok, graças. E a outra pergunta que não me quedou clara é respeito ao convênio 169. Entendo. Usted señaló que el convenio 169 en Brasil fue ratificado el año 2000. Entiendo yo que a partir del 2000 el convenio 169 ya se empezó a hacer ley en Brasil y este proceso se inició anteriormente. Entonces quiero entender un poco la relación del convenio 169 en relación con el proceso y la aplicación del convenio 169. No me quedó muy claro eso. Perfeito. A convenção foi ratificada em 2004. O que acontece é que agora o acordo Brasil-Estados Unidos ele tem que ser aprovado por uma medida legislativa. E a convenção diz que antes de qualquer medida legislativa, as comunidades devem ser ouvidas, e não foram.
Ya, ok. Pero, sí, claro, pero las agrovillas anteriores no se aplicaba el convenio 169. No. No escuchó, ya, pero no se aplica. Antes, okay. Antes não e tampouco a Constituição de 1988. Ok, ok, preciso. Ok, bien, muy bien. Un momento. Muy bien, bueno, muchas gracias, Débora, por esta declaración y lamento mucho que tuvimos que hacerla por Skype, pero muchas gracias por la disposición. Ahora vamos a terminar esta parte de la audiencia y vamos a continuar con la siguiente declaración, así que muchas gracias por la disposición. Hasta luego. Todos e um grande abraço. Até logo. Muchas gracias. Bien, vamos a continuar agora com a declaração de Alfredo Wagner Berno de Almeida. Ele vai prestar declaração em qualidade de perito de la parte peticionária. Ok, buen día. En primer lugar, ¿comprende el español? Ok. Le pediría que por favor sirva indicar su nombre completo, lugar de nacimiento y lugar de residencia. Alfredo Wagner Berno de Almeida, nacido en Minas Gerais y actualmente moro en Manaus, en Amazonia. ¿Jura o promete decir la verdad sobre los hechos respecto de los cuales va a declarar? Muy bien, ahora vamos a pasar a tomar declaración del perito. En primer lugar, le voy a dar 7 minutos a la parte peticionaria para que le haga preguntas. Posteriormente, el Estado tendrá 7 minutos para poder hacerle preguntas y luego la comisión tendrá 5 minutos para poder hacerle preguntas. Entonces vamos a darle la palabra a los peticionarios y voy a tomarle una vez más el tiempo. Muchas gracias. Buenos días a todas y todos. Muchas gracias a la comisión por recibirnos. Buen día también a los representantes del Estado. Mi nombre es Daniela Fichino, yo soy de Justicia Global. Obrigada, profesor Alfredo, por estar aquí conosco. Gostaria de iniciar preguntando: o senhor acompanha a situação das comunidades quilombolas de Alcântara desde a década de 70. Nesse período, o senhor pôde acompanhar todo o processo de implementação do centro de lançamento de Alcântara e as afetações que isso implicou às comunidades quilombolas. Acompanhou também as seguidas tentativas de celebrações de acordos internacionais nesses anos, voltados à exploração comercial da base espacial. Quais foram, a seu ver, as principais violações verificadas, sobretudo no tocante à remoção dessas famílias de seus territórios ancestrais? Eu gostaria que se pudesse ser exibido o mapa que eu fiz chegar às mãos das senhoras, e eu poderia explicar a partir desse mapa, e penso que daria uma visão bastante completa. Eu pesquiso essa região desde 1972, estava no Museu Nacional como antropólogo, pós-graduado, e as informações que eu disponho são informações, infelizmente, bem, do meu ponto de vista, muito tristes. Quer dizer, nós temos uma desapropriação em 1980, de 52 mil hectares, que depois foi acrescida para 62, e nós temos também os primeiros acordos não cumpridos. O primeiro acordo não cumprido
pelo Centro de Lançamento de Alcântara foi em 1983. Foi um acordo que foi firmado em cartório na cidade de Alcântara, e esse acordo não foi cumprido. Esse acordo assegurava que as famílias deslocadas teriam terras boas. Tal não ocorreu. Também, em 1986-87, nós tivemos os primeiros deslocamentos. 23 povoados foram deslocados, com 312 famílias, e foram colocados em áreas cuja fração mínima de parcelamento, a fração mínima de parcelamento do Brasil são 35 hectares, foram colocados em 15 hectares, graças a um decreto, então presidente Zé Sarney, que assinou um decreto sem nenhuma condição agronômica, sem nenhuma condição geológica, porque as terras são de areias quartzosas nessa região. Isso tem que ser explicitado muito forte. Então, essas 312 famílias foram colocadas numa área que não lhes permitia uma reprodução física, não lhes permitia sobreviver por conta própria. Isso teve como esse tipo de violação, é complexa, porque ela desestruturou também os outros povoados, porque esses povoados estavam mais na beira, na costa, no, que dá para o Oceano Atlântico, e eles foram deslocados para dentro, não é, esses 23 povoados. Ao serem deslocados para dentro, eles ocuparam as faixas dos outros povoados. Eu estou me referindo àquela, no mapa, na parte verde escura. Eles ocuparam as outras partes dos povoados. Então, eles interferiram diretamente na parte, principalmente da pesca, né? Passou a ter uma devastação muito grande, porque eles coletavam as conchas maiores, não sei como é que é em espanhol essa, a tradução exata, né? E isso foi destruindo a própria reprodução dos pescados, a própria reprodução do que se poderia dizer como fruto do mar. Isso foi afetado drasticamente. Os territórios também foram afetados, porque antes, tradicionalmente, não se roçava, não se plantava nos limites dos igarapés, na beira dos igarapés. Se respeitava as matas ciliares. Então, passou a haver uma destruição sistemática das matas ciliares. Passou a haver também uma destruição das nascentes, porque não se construía próximo às nascentes. E agora, então, esse primeiro deslocamento compulsório foi terrível. Em 1998, o CLA, já sobre a Infraero, não mais sobre o ENFA, porque também foi mudando, isso muda demais. O Brasil tem uma rotatividade muito grande, sempre são novos interlocutores por parte do governo, da parte governamental. Então, em 1998, foi a Infraero. A Infraero quis ocupar aquela área um pouco acima do Igarapé Cachoana, e ia até o povoado de Brito. Entretanto, ele não conseguiu uma área. É curioso, ele não consegue uma área para deslocar suas famílias. Então, tiveram que recuar. A Infraero recua, não consegue também. Depois, o Brasil assina um acordo com a Ucrânia, né? Em seguida, assina um acordo com a Ucrânia. Cria sua empresa, Alcântara Cyclone Space. Essa empresa, já agora no século XXI, inadvertidamente e abruptamente invade a área do povoado de Mamuna, que está um pouco acima do limite da área ocupada pelo CLA. Essa ocupação, ela destruiu as nascentes, devastou todas as áreas de plantio, destruiu os caminhos antigos, de maneira que as pessoas que viviam ali há 3 séculos não conseguem se movimentar, sequer sabem mais as referências mínimas geográficas para se colocar. Então, um tipo de destruição da paisagem que não obedece a nenhum critério de ecossistema. Agrava isso o fato do CLA não ter licenciamento ambiental. Agrava isso também o fato de não se ter uma discussão aberta, nunca se tem uma discussão aberta. Isso se reflete com muita propriedade, eu lamento falar isso numa corte internacional, eu acho que isso tinha que ser discutido dentro do nosso país. Estou aqui um pouco constrangido, confesso aos senhores. Então, quer dizer, para mim, agora nós estamos discutindo o acordo de salvaguarda tecnológica. Não temos as informações disponíveis. As informações dizem que nós vamos ter arrecadar, o Estado brasileiro vai arrecadar, 140 milhões de reais por ano. Mas não tem a memória de cálculo. Não tem um cronograma de execução. Não foi dado a público isso. Não se sabe o que vai ser, então, alugado. Que terrenos serão alugados? Não se tem essa informação. Ora, se se tem o cálculo da viabilidade econômica, como é que não se tem o cálculo do que está em jogo?
Eu acho que, então, não tem transparência. Isso me deixa super constrangido. Eu tenho que dizer isso numa corte internacional. Eu acho que isso tinha que ser discutido, nós tínhamos que discutir isso, é sentar, cálculo página a página, técnico contra técnico, ou seja, matemático, ou seja, físico, ou seja, antropólogo, sentar e discutir isso. Então, não se tem isso publicamente. Isso dificulta enormemente, então, e eu acho que essa talvez seja uma violação maior. E a última seria que as pessoas que ficaram nas agrovilas, elas vivem uma situação de rebaixamento moral, porque eles não conseguem se manter por conta própria, não conseguem assegurar a reprodução física e cultural das suas unidades familiares. Então, isso gera, em relação aos outros, que estão nas áreas circunvizinhas e que agora parece que estão ameaçados, porque se o Estado não fornece uma informação que vai ter expansão, a imprensa trouxe, inclusive, material de imprensa que informa que vai haver expansão de área, que, portanto, vai haver deslocamento compulsório. Eu acho que isso teria que ser devidamente esclarecido e espero que o seja a partir dessa audiência. O senhor consideraria que é possível estabelecer uma coexistência entre a dinâmica pré-existente das comunidades e o projeto do CLA, agora atualizado com a iminente aprovação do acordo? Bom, eu fui designado perito, fui nomeado perito pelo Ministério Público Federal, indicado pela Associação Brasileira de Antropologia. Eu produzi o laudo dessa área que eu faço questão de mostrar aos senhores. Um dos quesitos era esse, isso há 12 anos atrás, né? Desculpe, 16 anos atrás. Eu me manifestei pela coexistência. Eu acho que é possível a coexistência, né? Esse é um conflito que tem tido um respeito muito grande por parte dos quilombolas, mesmo quando o seu futuro é de incertezas, mesmo quando as pessoas não sabem se vão colocar uma alvenaria nas suas casas, se não sabem se vão levantar as paredes de alvenaria das escolas. Eu acho que isso faz com que seja possível, do meu ponto de vista, uma coexistência. Agora, para ter essa coexistência, é necessário respeitar a Constituição. Isso eu falei para diferentes governos, diferentes vezes que fui intimado, que fui chamado, que fui notificado. Eu acho que tem que ter uma informação muito clara, tem que ter uma informação precisa do que está ocorrendo e do que vai ocorrer. Isso é necessário. Isso não houve no acordo, na primeira tentativa de acordo com os norte-americanos, não houve no acordo firmado com a Ucrânia, né? Tanto que foi uma ação desastrosa, a ação do Alcântara Cyclone Space, e não está havendo agora. Quer dizer, nós começamos outra vez, em vez de começar da discussão detalhada de todo um projeto, de todo um plano, nós já começamos a discutir um plano que ninguém tem informações para propiciar de uma maneira clara. Mas tem um cálculo, foi feito um cálculo de viabilidade econômica, mas não tem um cálculo, tem um cronograma de execução dos próximos 10 anos? Se se diz que se vai ter 140, se vai se arrecadar 140 milhões de reais por ano, mas tem-se um cálculo do cronograma de execução nos próximos 10 anos? Vão ser deslocadas comunidades? Quais comunidades vão ser deslocadas? E vão ser deslocadas para onde? Eu acho que essas perguntas são perguntas assim, essenciais, são coisas mínimas, que qualquer estudo, eu acho que o estudo sério, propiciaria isso, não é? Nesse sentido, eu acho que tem uma certa carência, eu acho, de quadros técnicos, matemáticos, físicos, que são necessários nessas situações, que são necessários ser economista, se discutir com pessoas que vão dizer, olha, o plano é esse. Então, você pode discutir as vicissitudes desse plano. Agora, se não se tem informação prévia, se se tem só notícia do cálculo de estimativa econômica, mas não tem a memória de cálculo, me dê essa memória de cálculo. É necessário isso para se discutir. Então, voltamos a um ponto. Quer dizer, minha presença aqui, o que eu mais temo é que nós fiquemos no mesmo ponto que já estivemos há 40 anos atrás. Eu digo 40 anos atrás, que foi a desapropriação foi em 1980. Eu já estava 8 anos trabalhando na área. Eu não pedi para entrar, para ser perito. Eu fui indicado pela minha associação profissional. E um pouco a contragosto. Eu estava doente e não queria. Depois que fui indicado, assumi isso. E estou indo até o final, vou até o final. Não vejo limites para isso.
já estou acima de 72 anos, mas estou bem disposto a continuar isso de uma maneira que a Constituição balize as relações entre comunidades tradicionais e Estado brasileiro. Eu acho que esse dado, para mim, é fundamental. O aclaramento de todas as posições, transparentemente, para que possa, pelo menos, assegurar às pessoas o controle do seu futuro próximo. Porque, como está, essas pessoas lhes foi roubado a possibilidade de planejar suas vidas, de dizer se bota mais um quarto na casa ou não, se eu vou ter mais um filho ou não. Essas coisas foram roubadas das pessoas. Tem uma incerteza absoluta quanto ao futuro. Ora, e não é muito simples também, porque se estão, a imprensa diz que vão ser removidas agora mais 350 famílias. Não tem esse dado, não tem esse dado verdadeiro. Mas essa área toda, 62 mil hectares, essa área verde escura, são 12.500 pessoas, no mínimo. Então, quer dizer, a gente tem que prestar muita atenção, porque dentro da área do CLAR, dos 8 mil e poucos hectares, e o próprio documento que o governo brasileiro apresenta sobre o acordo de salvaguardas tecnológicas, há um potencial, há uma capacidade ociosa muito grande, há um potencial não utilizado. Então, eu imploro às autoridades que usem esse potencial. Usem, esgotem essa área. E depois abram uma discussão sobre isso. E não querendo elevar as duas coisas ao mesmo tempo. Você mantém a capacidade ociosa, não explora o potencial, ainda aventa com a expansão. Ora, isso, me perdoe, do ponto de vista econômico, é uma irracionalidade. É isso que eu gostaria de dizer, agradeço as perguntas que me foram feitas. Tengo que cortarle, porque ya pasó el tiempo. Sí, voy a darle ahora la palabra al Estado para que pueda hacer sus preguntas. Muchas gracias. Señor Alfredo Wagner, o senhor tem conhecimento que, justamente em virtude dos direitos reconhecidos em favor das comunidades quilombolas, foi reduzida drasticamente a área destinada ao Programa Espacial Brasileiro, de 62 mil hectares referidos pelo senhor, para algo em torno de 21 mil hectares hoje? E, além disso, o senhor tem conhecimento de que o acordo ACS se refere apenas a essa área de 21 mil já prevista pelo CLA e para a consolidação dela? Bom, eu tenho conhecimento e também fiquei muito admirado que isso pudesse ser informado dessa maneira, porquanto, efetivamente, face a essa capacidade ociosa do CLAR, ele ocupa 8.500 e poucos hectares. Esses 21 mil já constituem, sob esse ponto de vista, uma abstração. Para afirmar os 21 mil, ter-se-ia que proceder a essas discussões a que eu mencionei. O procedimento seria mesmo trabalhar com as memórias de cálculo. Vamos trabalhar quantas famílias nós estamos discutindo. Então, quantas famílias nós vamos deslocar? Porque, pela essa pergunta da senhora, eu poderia também poderia induzir que vão ser deslocadas compulsoriamente as famílias. Então, isso nos traz um problema. Isso tem que ser discutido. Então, eu acho que aqui a gente não devia discutir o número de hectares que se reduziu ou não, mas o número de famílias que está em jogo. Eu acho que o cerne aqui é um dado mais humano. Qual o número de famílias que está em jogo? São todas as que estão dentro dos 21 mil hectares? Porque a área de segurança anterior, não sei se é do conhecimento da senhora, eram 30 mil hectares, pelo menos é o que está nos documentos originais, 30 mil hectares. Então, essa área dos 30 mil hectares foi uma área, digamos assim, que o CLAR, ao ficar nos 8.500, o CLAR reconheceu, eu achei que houve um procedimento muito importante dos responsáveis na época, eles reconheceram a limitação da sua capacidade técnica, que não podia ampliar. Tanto que a senhora veja que no caso do Alcântara Cyclone Space, os sítios de lançamento, você vê nos mapas da EB, já tinha conversado isso, inclusive, esse ano com as pessoas também responsáveis por isso, os sítios de lançamento da EB, eles estavam todos entremeados nos povoados. E eles diziam assim, nós não vamos tirar nenhuma família, as famílias vão ficar com os corredores livres. E isso não foi aceito. Essa discussão foi feita e não foi aceita. Quer dizer, essa decisão teórica de reduzir para 21 mil, mas nós estamos sabendo que está em jogo, tem 13 mil hectares aí complicados.
Tem 13 mil hectares aí que são áreas de conflito. Nós temos que sentar sobre isso. Eu acho que essa é que... Eu não queria estar discutindo isso com a senhora aqui, me perdoe, com todo o respeito. Eu queria que nós estivéssemos discutindo numa mesa com as planilhas e discutindo isso. Desculpe, senhora. O senhor pode descrever como eram as condições de vida dos remanescentes de quilombos antes da instalação do CLA, especificamente em relação à moradia, saúde, mortalidade infantil e acesso à energia elétrica? Bom, eu vou começar do final. Esse programa Luz para Todos, ele foi muito recente. Ele alcançou muito recentemente as povoados. Quer dizer, eu não tenho nada, absolutamente nada contra isso. Agora, no período que eu pude trabalhar, de 1972 até 1980, até outubro de 80, quando ocorreu a desapropriação, o que eu pude observar é que as famílias que estavam na costa, elas tinham pesca abundante, e elas abasteciam a cidade. Elas produziam ovos, porcos, farinha, babaçu, que era abundante, né? Tudo isso era levado para o mercado em São Luís. Eu cheguei a viajar, e carvão também, carvão doméstico feito no que eles chamam de eles cavam no chão e fazem o carvão doméstico, né, a destruição da floresta. E permanecia, não estava essa devastação que é hoje, permanecia. E eu tive a oportunidade algumas vezes, por exemplo, Alcântara tinha 200 pequenos portos, você já tem ideia. Aquela península lá tinha, ainda tem uns 100, mas tinha uns 200 portos. E esses portos abasteciam a cidade de São Luís. Eram parte do abastecimento da cidade de São Luís. Então, havia um índice de produção razoável. Né? As casas, se não eram casas de alvenaria, todas elas cobertas com pindova, folhas de pindova, paredes de meia-saba, quer dizer, casas bastante simples. Né? Chão de barro batido, bastante simples. E também havia um índice de mortalidade. Eu não discordo disso, havia. Havia, porque as condições sanitárias eram um pouco difíceis. Mas essas pessoas... eles não estavam sob nenhuma apreensão. E eles conseguiam, isso é o que é uma coisa curiosa, eu entrevistei nesse período muitos que se deslocaram para o Rio de Janeiro. Quer dizer, as pessoas, as famílias, elas já percebiam que os recursos naturais eram escassos relativamente para elas. Então, elas administravam a saída de alguns de seus membros para fora, para que, com trabalho assalariado, eles pudessem ajudar na renda familiar. Então, eu acho que isso aí, no meu entendimento, essas famílias tinham um padrão de vida superior ao que tem hoje nas agrovilas. Mesmo que as agrovilas tenham casa de alvenaria, que tenha, porventura, reduzido a mortalidade infantil, mas eles tinham um nível de vida, uma qualidade de vida extremamente superior. Isso é uma constatação ou uma opinião? Tendo em vista que, pela declaração do senhor, eu entendo que o senhor confirma que, ao longo dos anos, após a instalação do CLA, houve efetiva redução da mortalidade infantil, campanhas de imunização periódica, acesso à água potável e energia elétrica nas agrovilas que não havia antes. Além disso, eu gostaria de perguntar se o senhor tem conhecimento de que há laudo oficial que demonstra que a fertilidade da terra é igual na região inteira. Obrigada. De fato, quer dizer, a região inteira é uma região de areias quartzosas, isso aí pela sua própria formação. Você consulta, por exemplo, os engenheiros militares de 1820, dos trabalhos do século XIX. O Pereira do Lago é muito próprio nisso. Os relatórios dele, nesse período, de 1820, eles afirmam, eu fiz questão de consultá-los todos, eles afirmam que, com o desmatamento, que eram fazendas de algodão que havia ali, eram grandes plantações de algodão. E com o desmatamento, o algodão provocou um desmatamento muito grande, porque o algodão, com a Guerra de Secessão norte-americana e a independência dos Estados Unidos, o algodão dessa região do Brasil, ele foi exportado para a Inglaterra, para a indústria britânica. Então, eles desmataram aquela floresta toda. Ele mesmo diz isso. Que é um engenheiro militar, o Pereira do Lago, ele apresenta isso com muita propriedade. Então, nesse sentido, essa região ficou toda hoje caracterizada por uma... Quer dizer, esse índice de fertilidade seria o mesmo. Eu não sou agrônomo para fornecer isso, mas nas nossas equipes, depois que o almirante do ENFA foi à área com o ministro da Reforma Agrária, doutor Nelson Ribeiro, eu fui designado para chefiar uma comissão que fosse essa região, nós levamos agrônomos, cartógrafos, levamos muita gente.
E as constatações que nós tivemos, inclusive discutindo com geólogos franceses e tudo, era que era semelhante à região subsaariana. Então, isso, a senhora revela que reduzir essa área ainda, dos 35 para os 15 hectares, inviabilizou completamente a sobrevivência física dessas famílias. Então, eu só peço que se leve em consideração que, às vezes, os índices são os mesmos. Todavia, as condições, historicamente, são diferentes. E esses relatórios, desde 1820, eles demonstram isso. Sobre algumas declarações que o senhor fez, eu gostaria de perguntar quem fez a perícia técnica sobre os impactos ambientais, como a das conchas marítimas e da reprodução dos peixes, e se, nesse caso, o senhor estaria dando seu depoimento enquanto perito antropólogo ou ambiental? A perícia antropológica, ela se apoia, para vocês terem ideia, no que os agentes sociais nos fornecem. Essa informação, eu vou lhe dizer exatamente, para a senhora ter ideia, eu obtive no povoado de Samucangaua. Os moradores de Samucangaua, eles me forneceram a informação de que a extração de conchas, pelos novos que tinham sido deslocados para as agrovilas, eles não tinham uma seleção, um critério de seleção na extração das conchas. Pelo contrário, eles não tinham nenhum critério de seleção e pegavam as conchas maiores, ou seja, afetou a reprodução. Hoje não há. Se a senhora for visitar Samucangaua, não sei se os senhores têm conhecimento concreto da área, se a senhora visitar, a senhora vai ver que não tem. Então, quer dizer, isso aí agrava por demais a condição das comunidades quilombolas. Porque não são só as agrovilas que não conseguem a reprodução física, os seus vizinhos também não conseguem, porque eles lançam mão dessas áreas. Né? E isso agravado pelo fato das beiras dos igarapés. Os igarapés no Brasil são pequenos rios. Dos igarapés, elas estarem sendo desmatadas também. O fato de desmatar essas áreas, então, isso aí faz parte da pesquisa antropológica. Esse registro, ele faz parte da pesquisa antropológica. Agora, nós também achamos importante, e sublinhamos isso, que nós tivéssemos outro tipo de perícia, seja ictiológica, seja agronômica. No caso, eu me fiz acompanhar de agrônomos e biólogos também. Mas eu acho que deveria ter uma perícia específica sobre isso. E isso daria, eu acho que, consequências talvez mais desastrosas do que essa que eu estou mencionando de maneira muito breve. Quais são essas afirmações? Desculpa. Perdão, tenho que interromper, já passou o tempo. Vou dar-lhe a palavra a meus colegas comissionados. Não sei se Margaret... Do you want to do any questions? Do you have any questions? I do, but can I go last? Okay. Comisionado Luis Ernesto Vargas. Profesor Wagner, primero, gracias por comparecer a la audiencia. Y segundo, ¿usted considera que el acuerdo de salvaguarda tecnológica que se está tramitando en el Congreso, que realizaría Brasil con Estados Unidos, qué grado de afectación real está generando o generaría en la comunidad quilombola? Ausência de informações precisas traz muitas apreensões. Se houver expansão, isso teria que ser aclarado devidamente com cálculos de viabilidade, com cálculos de como será esse deslocamento de famílias feito no papel. Isso precisa estar registrado de uma maneira pública. O Brasil tem uma Constituição, e tem também manifestações jurídicas por parte da AGU, nesse sentido. Nós temos a figura no Brasil de terras tradicionalmente ocupadas, que está no artigo 231 da Constituição brasileira. Essa condição também ela é afirmada pela AGU, em parecer da AGU, que os quilombolas teriam um tratamento similar. E tem tratados internacionais na mesma direção. Então, nesse sentido, se vai haver expansão, o fato de não ter as informações gera apreensão. Não poderia responder ao senhor exatamente, senão dizendo que, se houver expansão,
esse conflito vai se agravar. E é um conflito que já vai para 40 anos. Professor Wagner, el derecho a la propiedad colectiva sobre el territorio por parte de la comunidad quilombola, ¿usted considera que está siendo afectado en qué proporción con, o cómo podría resarcir el Estado ese derecho a la propiedad colectiva que está siendo afectado a la comunidad? Nós temos um problema muito grave agora, que em 1983 não havia. Em 1983, se falava que a maneira de mitigar ou de reparar o dano seria propiciando terras boas. Havia um reconhecimento por parte das autoridades e das autoridades militares, o conhecimento que a terra era frágil, era um ecossistema muito frágil. Então, as terras boas seriam uma forma de reparar esse dano. Entretanto, nós temos uma dificuldade. Eu, pessoalmente, eu tenho uma dificuldade, porque eu acho que a maneira de uso da terra em Alcântara é uso comum, não é coletivo, é uso comum da terra. Esse uso comum da terra, ele é diferente do quer dizer, é um uso comum, uma comunidade ela pode se beneficiar da água de outra comunidade, ou pode se beneficiar dos frutos de outra comunidade. Um coco, babaçu que caia, qualquer um pode pegar. Não é privado. Quer dizer, isso é. Então, eu acho que tem uma modalidade de uso comum que ela reforça o sentido da propriedade. Mas ela não é uma propriedade coletiva, porque, por exemplo, uma roça, ela é da unidade familiar que plantou essa roça. Ela não é dividida coletivamente. Não é? Isso aqui não é um modelo coletivo. Então, quer dizer, eu acho que essas distinções têm uma diferença entre o comunal, o comum, esse uso comum, e o coletivo. Eu acho que, no caso de Alcântara, nós temos o uso comum dos recursos. E esse uso comum ele combina formas de apropriação privada, como no caso das roças. Aquilo que uma família planta é dessa família. Aquilo que é da natureza e que cai é de todos. Como eu disse, do fruto do babaçu. Todo mundo pode pegar um coco e pode quebrar o coco. Então, o óleo vegetal nessa região, até hoje, o óleo vegetal comestível, ele é obtido da amêndoa do babaçu, do esmagamento da amêndoa do babaçu. Os demais óleos vegetais que o senhor pode encontrar nessa área, todos eles também são frutos do uso comum, não são frutos da propriedade coletiva. Quando o Estado designa uma forma de reconhecimento que vai contemplar, o Estado brasileiro está defendendo o uso comum. Eu acho que esse aqui é um... E agora, com essas medidas, inclusive com essa pergunta que me foi feita dos 21 mil hectares, quer dizer, isso não está sendo levado em conta. Nós voltamos ao que nós estávamos antes de 83. Qual vai ser o futuro? Para nós é muito difícil estimar. Desculpe, não sei se consegui responder ao senhor. Sim, professor. La palabra a la comisionada Margaret May McCauley. Le pediría al testigo que responda de manera escueta porque estamos contra el tiempo. Disculpe, señora. Sí, sí. No, no. Professor Wagner, do you speak English? I speak, but I prefer the... Translation. Yeah. Yes. I must apologize first for being late this morning to both the petitioners, the state, and the audience. It was unavoidable on my part. Professor, I am rather confused, and I would like you, if you could just identify the different colorations on your map. I really do not know which is the area you were speaking of, particularly where the quilombolas were confined after their possible displacement the first time. Like, what is the dark green, what are the lighter greens, what's the yellow, what's the pink?
Eu posso me levantar para explicar? Pero necesita micrófono. Não. Aí, micrófono. Essa área, em verde escuro, seria a área correspondente aos 62 mil hectares. Essa área em verde escuro, toda essa. Essa área em verde escuro, então, seria os 62 mil hectares. O classe encontra aqui hoje, nesse limite aqui do Cachoeirão. Essa parte aqui seria ocupada pelo classe, não é? As comunidades deslocadas foram deslocadas daqui e colocadas para cá. Aqui estariam as agrovilas. Ao serem colocadas para cá, elas pressionaram as comunidades já existentes, pré-existentes. Então, o acesso a esses rios, a esses corpos líquidos daqui, todos eles seriam já divididos com outro, mais 312 famílias. Então, você tem uma pressão demográfica abrupta sobre o mesmo estoque de recursos naturais permanentes ao mesmo tempo. Então, isso desequilibrou o sistema. Antes, eles não desmatavam nas beiras dos rios, passaram a desmatar. Antes, as nascentes eram conservadas, passaram a ser destruídas. Então, toda essa área aqui passou a ser afetada. Não é? E os povoados que estavam na beira, esse verde mais claro aqui, os povoados que viviam da pesca, hoje eles são proibidos dessa pesca livre, tem que ter um crachá de autorização. E também tem uma coisa curiosa, que eu acho que é importante a IBE ter conhecimento. O CLA proíbe aqui o plantio, e está dentro dos 8.500 hectares. No entanto, as condições ficaram tão difíceis que hoje as famílias estão plantando escondido, clandestinamente, dentro dessa área de 8.500 hectares. Só para vocês verem que nem dentro dessa área o CLA está tendo controle. Eu tenho conversado isso com as pessoas. Tem dito, vocês não têm controle nem daqui, que eles estão plantando aqui dentro. Então, eu acho que, não sei se consegui responder a pergunta da senhora. Deu para a senhora entender? Do you understand? Explain. What's the yellow area? Who's there? The yellow is the other side. É outra parte, é daqui. Esse foi a perícia. Ela, quando produziu, ela queria descobrir qual era, de fato, esse território quilombola que estava em jogo. E o que nós chegamos a perceber, a senhora vai ver que tem um corpo d'água aqui, que vem até aqui, e tem um corpo d'água que vai até aqui. É uma área toda cercada por águas, inclusive aqui, e só tem de linha seca menos de 3 quilômetros. Então, isso aí, quer dizer, os limites são naturais. Isso foi ocupado de uma maneira natural. E esses, é claro que esses povoados aqui tiveram experiência, inclusive militar. Eles enfrentaram os franceses. Quem colocou os franceses para fora dessa região? Os quilombolas eram infantaria. Isso no século XVII. Quem impediu que os holandeses entrassem foram os quilombolas, também no século XVII. Quem vai para a Guerra do Paraguai, tanto quando eu cheguei aqui, tinha o temor do recrutamento da Guerra Paraguaia, como eles diziam. Registro isso. Foram eles que foram para a Guerra do Paraguai? E agora, eles é que vão sair do seu território? Então, quer dizer, tinha uma incongruência nisso. Eles não entendiam, não entendem isso, que parte do governo brasileiro. E nunca reagiram violentamente face ao governo brasileiro. Isso tem que ficar muito claro. Nunca houve um conflito com registros de violência. Eles estão, durante 40 anos, submissos a uma condição difícil, mas não recorreram à violência em nenhum momento. Eu acho que isso tem que ser sublinhado também. What about the pink area? Who's there? As the pink area is essa área é a área da sede municipal e que a prefeitura é que controla, porque tem também isso gerou uma migração para a cidade. E as áreas estão sendo o CLA tem uma entrada aqui para a entrada do CLA. Breve a cidade vai estar emendada com a entrada do CLA, não é? Então, quer dizer, a cidade está em expansão justamente para esse lado. Então, esse pink significa a área municipal, o county. I just want to see that I understand this.
professor. Yeah. As far as I understand, and correct me if I'm wrong, the first displacement occurred forcibly. There was no prior information, consent, information given to the Quilombolas, so they were not even in a position to give consent to the government's plans. And then there is this further agreement, recent one, which is before Congress, which will result in further displacement, also forcible, because the Quilombolas, and you don't even have sufficient information as to what is planned, and clearly they have none, will be further adversely affected without information, without prior discussions, without their consent to this. So it seems to me that what you're saying, Professor, is that successive governments in Brazil have moved the Quilombolas as if they are chess pieces on a chessboard. And they have not reacted violently to this. They've quietly accepted. But this is in violation, fundamental violation of international and our regional human rights, because you cannot take lands from people and then, in fact, forcibly also change their cultural way of life. Because you say these single family units were, that's where they were, how they were placed. But that's contrary to their culture. Their culture was collective, a collective way of life, collective way of holding property. So in every way, successive governments of Brazil have impeded the way of life of these peoples. And to my mind, that is so egregious that I cannot even conceive how a government could think that way and act that way. And in this, what year are we in? 2019, to enter into a further contract to do the same thing as they did 40 years ago is too much to conceive. We are human rights people. And you have a constitution which protects their rights and also protects their way of life. So how can governments act contrary to their own constitution and treat with people as if they are mice and not people? I am so disgusted. I find that's why I wanted to speak later on. I am emotionally, intellectually, and as a human rights defender, disgusted by all this. And I think you feel the same way too, that they have been badly treated and will continue to be badly treated if this body cannot do something about it. I apologize for my emotional outburst, Madam President, and all of you, but that's the way I conceive of what I read about this matter. Thank you. Disculpe, pero estamos realmente contra el tiempo. Estamos muy pasado el tiempo. Le quiero hacer una pregunta muy concreta que se la hice a la testigo anterior. ¿Usted tiene información de cuántas familias hay hoy día viviendo en la zona? Sí, puedo fornecer. Si quieren, puedo fornecer. Sí, tenemos, no hicimos un censo, no ha sido posible. Nosotros propusemos a Agencia Brasileira de Estatística que se procedesse a um censo demográfico da região, já é proponido por duas vezes já é proposto isso à agência estatística. Infelizmente, não foi aceito. Mas nós poderíamos fornecer isso para vocês em pouco tempo também. Eu sou de uma universidade pública e podemos trabalhar nisso. Não tem hoje essa informação? Tenho, posso lhe dizer, mas de uma maneira também estimada, posso lhe dizer, porque eu não sei quantos nascimentos ocorreram nos últimos 3 anos, por exemplo. Ok.
Não poderia dizer, então, com absoluta fidedignidade. Mas essa área considerada, ela ultrapassa a 800 unidades familiares, com toda certeza. Gracias. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias por su declaración. Vamos ahora a pasar a la declaración del señor Sergio Antonio Frazao Araujo como testigo del Estado. Okay. Buen día. Buen día. Le pediría que por favor nos indique su nombre completo, lugar de nacimiento y de residencia. Soy Sergio Antonio Frazão Araújo. Nací en São Luís do Maranhão, no Brasil, y moro en Brasília. Na SHGS 708, bloco C, casa 35. ¿Jura o promete decir la verdad sobre los hechos respecto de los cuales va a declarar? Sí. Ok, mire, en primer lugar vamos a darle la palabra al Estado. El Estado tendrá 7 minutos para hacerle a usted las preguntas que estime pertinentes. Posteriormente, los peticionarios tendrán un tiempo de 7 minutos para poder hacerle preguntas y luego le corresponderá a la comisión otros 5 minutos. Entonces, le voy a dar primero la palabra al Estado para que pueda hacer sus preguntas. Muchas gracias. Buen día a todos. Obrigado, comisionado. Voy ya para las cuestiones, por causa del tiempo. Señor Frazão, o senhor esteve no local e participou do processo inicial de instalação do centro de lançamento de Alcântara? E eu comecei a trabalhar no centro de Alcântara em maio de 83 e saí do centro de lançamento de Alcântara em junho de 97. Quais fizeram as suas atividades nas equipes de instalação? Eu, como médico veterinário, me integrei à equipe multidisciplinar do Grupo para Implantação do Centro de Lançamento de Alcântara e realizava atividades de extensão rural e de assistência técnica médico-veterinária às comunidades rurais de Alcântara, independentemente delas fazerem parte da primeira ou da segunda fase de transferência de população. E, veja bem, em regra, vou dar um exemplo, cada família tinha um boi, e esse boi tinha um valor muito grande para eles. E quando um animal desse ficava doente, imediatamente eles corriam e procuravam um veterinário do Centro de Lançamento de Alcântara. E, independente da distância que era, eu ia lá e atendia esses animais, providenciar medicamento e cura. Já nesse contexto, qual era a sua relação com a comunidade? Era mais protocolar ou tinha um relacionamento mais pessoal? Como era esse dia a dia? O meu relacionamento e o relacionamento de qualquer integrante da equipe de transferência e assentamento do GICLA ia além das atividades de trabalho que nós tínhamos lá. Nós conhecíamos todas as pessoas das comunidades com as quais trabalhávamos. Nós chamávamos todos eles pelo nome. Nós conhecíamos as suas relações familiares, de vizinhança. E a equipe toda se integrou muito rápida e perfeitamente às comunidades de Alcântara. O senhor poderia, então, como testemunha presencial, falar sobre o processo de realocação, como ele foi feito, se ele foi pacífico, houve algum tipo de arbitrariedade? As relações entre a equipe multidisciplinar do GICLA e as comunidades de Alcântara eram muito respeitosas, cordiais e amistosas. Eu posso me recordar e afirmar de que todas as comunidades de Alcântara, em particular aquelas incluídas no processo das áreas que foram desapropriadas para a implantação do CAR, elas foram informadas e foram consultadas sobre o processo de transferência e assentamento.
Como o processo no projeto conceptual, no projeto inicial do centro, se daria em 4 fases, iniciou-se, então, uma série de reuniões nas quais estavam representantes do Grupo para Implantação de Centro de Lançamento de Alcântara, da Prefeitura Municipal de Alcântara, do Governo do Estado do Maranhão, várias secretarias de saúde, de agricultura, do trabalho, do Sindicato de Trabalhadores Rurais de Alcântara, da igreja e as lideranças das comunidades do município de Alcântara. Eu me recordo também que todas essas pessoas elas faziam parte de uma comissão para a elaboração do projeto de relocação do centro de lançamento de Alcântara. Houve várias reuniões, e numa dessas reuniões, a primeira delas, cujo teor dela está registrado em cartório, nesse registro de cartório constam todas as reivindicações de todas as comunidades que seriam transferidas e assentadas. Uma outra coisa que a gente pode afirmar é que, por exemplo... Complementando, nesse contexto, então, do que o senhor tem narrado, diferentemente já do que foi afirmado, não houve, então, uma pressa, não foi feito algo sem um aviso prévio. Não, foi feito muito bem. Você poderia dizer, então, que houve um cuidado e respeito com as pessoas que estavam lá? Sim, muito cuidado. Entre essas reivindicações que constam nessa ata que foi registrada em cartório, eles, além de tudo que eles pediram a respeito de onde, para onde seriam transferidos, como seriam, quais os equipamentos que eles queriam, eles pediram também indenizações que eles queriam. Isso foi muito sério. Então, a partir dessas reuniões, houve um acordo, todas as coisas foram realizadas em comum acordo, de forma pacífica, sem conflitos, mas, sim, houve muita discussão na busca de soluções compartilhadas para os aspectos relativos ao processo de assentamento, de transferência e assentamento. Então, na verdade, houve debate e não foi nada unilateral. Nada foi feito compulsoriamente, foi feito tudo acordado, de forma muito pacífica. E também, em relação ao período, da sua experiência, como o senhor avalia as condições de vida existentes à época, e, por exemplo, de acesso a serviços básicos, como energia, escola, postos de saúde? Como o senhor vê essa mudança nesse período de instalação do centro? Bom, quando eu cheguei em Alcântara, a vida deles realmente era muito precária. Houve melhorias gradativas, mesmo antes do processo de transferência e assentamento, muito por conta do trabalho da equipe multidisciplinar, mas também pelo trabalho de extensão rural e assistência técnica, tanto na área veterinária como na agricultura. Depois da mudança, eles receberam um núcleo urbano onde existiam todos os equipamentos comunitários tradicionais de sua comunidade, como casa de farinha, escola, tribuna, lavanderia com poço artesiano, cemitério, campo de futebol, tudo que eles solicitaram. Além disso, e uma outra coisa importante é que esses distritos agrícolas tinham estradas de boa qualidade. Além do mais, esses distritos agrícolas eles receberam energia elétrica, coisa que, no início da implantação do centro, quando o Ministério da Aeronáutica chegou para fazer a implementação, nem a cidade de Alcântara tinha energia elétrica. Então, as melhorias foram muito gradativas. Em termos de... Antes da relocação per si, esse trabalho de extensão rural e de assistência técnica introduziu novas técnicas e tecnologias, de modo que, quando eles fossem transferidos para o distrito quadrícola, eles pudessem implementar essas novas tecnologias, essas novas técnicas.
O senhor poderia dizer sobre a questão do acesso ao mar? O CLA impediu o acesso dos moradores ao mar? Como foi essa questão? Não, eu... Olha, eu fiquei lá durante muito tempo, desde o início. O Ministério da Aeronáutica nunca impediu o acesso de nenhum morador ou pescador ao mar. Eles foram, todos foram cadastrados, só que o acesso realmente era controlado, porque aquela área é uma área militar, portanto, é uma área de segurança. Mas o acesso nunca foi impedido. E o senhor, além de veterinário, é epidemiologista. Sim. Sim. Como foram as atividades relacionadas a essa sua atividade, de essa sua função também de epidemiologista? Bom, eu posso dar alguns exemplos. Como médico veterinário, eu fiz clínica veterinária, fiz cirurgias veterinárias e fiz a introdução de um programa profilático para o rebanho deles para melhorar as condições sanitárias daqueles animais. No âmbito do GICLA, per si, nós criamos uma seção agroveterinária que tinha projetos de bovinocultura de leite, suinocultura, produção de avicultura para produção de carne e de ovos, apicultura e olericultura para produção de legumes e verduras. O objetivo dessa seção agroveterinária era gerar emprego para a população nativa, abastecer o rancho do centro de lançamento de Alcântara, mas, principalmente, para servir de modelo para que novas técnicas de produção e de criação fossem absorvidas e fossem implementadas nos distritos agrícolas. Eu posso citar alguma coisa. Para a melhoria do rebanho suíno dos distritos agrícolas, nós importamos da Universidade Federal de Minas Gerais porcos da raça Piau. Para um programa de reprodução na seção agroveterinária do Centro de Lançamento de Alcântara, para posterior distribuição e doação dos distritos agrícolas. Isso melhorou sobremaneira a qualidade do rebanho e a produção. Isso pode ser visto hoje nos suínos que existem dentro dos distritos agrícolas. Fizemos cursos de apicultura para todas as pessoas que moravam no distrito agrícola, para que servisse de renda, por ser um projeto que é de baixo custo inicial. Agora, como epidemiologista, eu posso dizer que eu percebi um alto índice de mortalidade nas comunidades rurais de Alcântara. E aí, a partir daí, nós fizemos imunizações periódicas. O meu primeiro emprego foi como epidemiologista da Secretaria de Saúde do Estado do Maranhão. Então, se solicitava as vacinas, recebíamos as vacinas, pegávamos no Hospital de Alcântara uma enfermeira treinada, íamos a todos os povoados e fazíamos vacinações periódicas. Isso fez ter uma queda drástica na mortalidade infantil. Como epidemiologista também, nós fazíamos anualmente campanha de vacinação antirrábica para vacinar os cães, gatos e animais silvestres que eram criados como animais de estimação pela população. Eu lembro que fiz dois diagnósticos clínicos de raiva que foram comprovados laboratorialmente naquela época. Cortar, que já estamos contra o tempo. Vou dar-lhe agora a palavra aos peticionários para que façam as perguntas. Aproveitar, meu nome é Daniela, sou da Justiça Global. Eu queria aproveitar para pegar de onde o senhor estava na sua última resposta. Nós sabemos que a queda dos índices de mortalidade infantil e a melhora dos índices de saúde aconteceram em todo o país nos últimos 30 e 40 anos. Eu queria saber com que base o senhor diz que houve uma melhora, ou se é isso que o senhor está querendo dizer, né, que houve uma melhora em Alcântara, maior ou significativamente maior do que houve no restante do país? Quais são os dados efetivos que o senhor está apresentando? E como acreditar essa melhora, não às políticas de saúde pública, não ao advento do SUS e não a qualquer outra política, né, que tenha sido criada nessas últimas décadas no país inteiro, mas sim ao centro de lançamento de Alcântara? Bom,
Bom, eu, como epidemiologista, eu posso lhe afirmar que isso foi uma ação pontual, foi uma ação focada nas populações rurais de Alcântara. Então, a melhoria ela foi focal também. Os dados podem ser buscados nos boletins epidemiológicos da área, porque todas as doenças de notificação compulsória elas são registradas pela Secretaria de Saúde e, posteriormente, elas são encaminhadas ao Ministério da Saúde para o boletim epidemiológico estadual e nacional. Então, isso pode ser buscado. Obrigada pela sua presença também, muito importante. Bem, o senhor fez referência ao acesso restrito das populações quilombolas ao litoral, né, que não foi impedido, mas sim controlado. Então, houve restrição de acesso por questões de segurança e por questões militares. Foi o que eu compreendi na sua fala. O novo texto, né, do Acordo de Salvaguardas, ele prevê também nos itens 14 e 15 do artigo 2º a implementação de áreas restritas e controladas. As áreas restritas, segundo o próprio texto do acordo, são aquelas em que o acesso é somente permitido a pessoas autorizadas pelo governo dos Estados Unidos da América. Nas áreas controladas, esse acesso será mediado pelos Estados Unidos e pelo Brasil. Diante desse cenário, como se dará o acesso das populações quilombolas ao seu próprio território? O acesso às áreas litorâneas e o consequente desenvolvimento de atividades fundamentais à economia local e à sua subsistência, como a pesca, né, que estava muito presente também na sua fala, que pôde acompanhar todo esse processo. Como isso ficaria, então, nos termos do novo acordo? Comissários, o Estado protesta essa pergunta porque a testemunha não veio para falar sobre ASHE. O objeto de esclarecimento da testemunha é o histórico, é a realocação e é a vida da comunidade na região, do processo histórico de instalação. Desculpa, eu peço perdão aqui, mas a gente, inclusive, solicitou a audiência para apresentar fatos novos relativos à assinatura de um novo acordo entre o Brasil e os Estados Unidos. Então, a gente precisa ouvir e entender também, e inquirir as testemunhas nesse sentido. O objeto do ASHE ela vai ser matéria da próxima testemunha do Estado brasileiro, e não desta testemunha especificamente. Se a testemunha não tem conhecimento sobre a causa, que ela responda dessa forma, sem necessidade de protesto ao objeto da pergunta. Que a pergunta é impertinente pelo que a gente apresentou de informações e objeto do testemunho do senhor Frazão. Posso responder? Yo pediría que el testigo se limite a contestar a la materia que a él le conste. Respecto a la pregunta de los peticionarios, usted conteste lo que le conste. Bom, eu posso responder da seguinte forma. O acesso ao litoral só é restrito
na área que já foi ocupada pelo centro, exatamente na área onde foi construído o aeroporto, o núcleo percursor e as vilas dos residentes. Só naquela área. Fora essa área, não é proibido o acesso de forma nenhuma. E eu acredito que, por exemplo, o Acordo de Salvaguardas ele não diz respeito a nenhuma ocupação próxima agora. Não vai ser transferido ninguém, não vai ser mudado ninguém. Então, não há por que se falar em restrição ao acesso ao mar nesse momento. O Acordo de Salvaguardas é só um acordo tecnológico, de proteção de tecnologia, só isso. O senhor mencionou o controle, né, que existe um controle com relação ao acesso. Então, existe uma diferença, talvez, sutil, entre proibição, impedição e controle. Como se dá esse acesso? Como na prática isso funciona hoje? Existem funcionários do CLA fazendo essa restrição? É por meio de crachás? Como isso, para a gente entender como funciona? Eu posso falar na época que eu trabalhei. Eu saí há mais de 20 anos do centro de lançamento, vim para cá falar sobre a parte histórica. Mas, naquela época, todos os moradores eles eram cadastrados e a área que já foi ocupada ela tem uma guarita, toda a área militar. Eu acredito que, no seu trabalho também hoje, deve ter uma recepção e as pessoas precisam se identificar para entrar. E assim o era. Eles eram cadastrados, eles iam lá na guarita e tinham acesso a toda a área, iam ao mar e pescavam. O senhor confirma que não sabe como é que se dão as restrições hoje aos quilombolas atualmente no acesso ao mar. Bom, eu não estou no centro de lançamento trabalhando lá agora. Eu vim aqui falar sobre a coisa histórica até quando foi feita a transferência e assentamento. Isso pode ser perguntado para a próxima testemunha, que vai falar sobre o acordo de salvaguardas tecnológicas. Tá? Tem mais perguntas? Não sei se algum de meus colegas tem perguntas para o testigo. Do you have any questions, Margaret? Yes. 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 Okay. Thank you. I speak in English. Is it okay? It's okay. Thank you. That's good. Doctor. I want to deal with this access to the ocean point because. From your evidence, I have it clear that you said it was restricted and controlled. If you lived, firstly, let me ask you, were you relocated from where you lived at the time? Yes? Were you relocated when the relocations were taking place? From where you lived and worked. That was the question. Eu trabalho hoje, sim, eu não trabalho mais por centro de lançamento de Alcântara. Eu trabalho hoje no Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Oh, I'm talking about the evidence you gave. You were there. You treated the animals. You knew them by name, you said. Yeah. So whilst you were there, you were in the region, yes? You're yes. In the territory. That's what I'm asking you about, not now. When you lived there and you were treating the animals, as you said.
and working. Eu sofri? Não, eu nasci no Maranhão. I was born in São Luís do Maranhão, capital of the state of Maranhão. And I'm not transferred. I lived in Alcântara during all time when you are made the process of the move the families from his original place to the new districts. That's what I'm asking. I understand that you lived there and you worked there. Yes. Yes. So I am also asking, when the families were being moved, were you also moved? No, no. I lived there. I lived in the village, in the empty, in the area of the center, the Alcântara Lunch Center. Move on to something else. Talking about a part of your evidence where you said, and I understood this to be the case, you cannot speak about what happened before you got there, before you started living there, about the access of the Quilombolas to the ocean. You cannot say anything about that. In long history, long past. Yes. Yeah. I understood. Mm-hmm. The Alcântara Lunch Center, the Ministry of Aeronautics of Brazil, never prohibited the access of the Quilombolas to the sea. Mm-hmm. Never was prohibited. But you just said, the last thing you said was that if they wanted to go to the ocean after the relocation, they would go to the guardhouse of the army post and identify themselves. They were registered. And then the army yes. would then decide in the guardhouse whether to give them access or not. The access is not prohibited, it's controlled. Pela ordem, eu queria pedir que a testemunha pudesse falar em português para fins de clareza. Your pardon? Could you translate that for me? She's asking for him to talk in Portuguese. Eu gostaria de falar que, em relação ao acesso dos quilombolas ao mar, o acesso nunca foi proibido. O acesso foi controlado, porque aquela é uma área militar e necessita de controle de acesso das pessoas, independente delas serem quilombolas ou não. Até eu tinha que me apresentar para entrar lá. Se eu fosse de fora, mesmo que eu não fosse quilombola, se eu não me identificasse, eu não entraria na área do centro de lançamento de Alcântara, porque é uma área restrita, é uma área militar, ela tem controle de acesso para qualquer pessoa. I think it's a matter of semantics, and I would move on from there. Could you tell us how many years you worked with the quilombolas and their animals? Eu já respondi essa pergunta, e eu trabalhei no Centro de Lançamento de Alcântara desde 1983 até 1997. Did you understand that the Quilombolas culturally lived a collective life? Sim. Eu entendo muito bem que eles eram coletores, que eles eram extrativistas. Era só uma das atividades dele. Eles não eram só extrativistas. O grupo, a equipe multidisciplinar do Centro de Lançamento de Alcântara, ele buscou entender, compreender toda a estrutura social e econômica, as suas tradições e seus traços culturais, de modo que
todas as suas aspirações, todos os seus desejos fossem entendidos, de modo que a gente, que eles sofressem o mínimo impacto e que essas comunidades não fossem desagregadas, que se mantivesse a integridade dessas comunidades. Excuse me, doctor, but that seems to be completely. I can't understand that, because they, when they were moved, you said they were moved, the families were moved. They are collected, they were a collective community. And they owned, they were dealt with the land in a collective manner. They dealt with their crops in a collective manner. They dealt with their fishing thing when they went fishing and collected fish, all collectively, their collective way of life. Yeah. That was changed when they were relocated to separate family units. O projeto de relocação do Centro de Lançamento de Alcântara, ele procurou manter todas as relações familiares e de vizinhança. Nós procuramos manter a estrutura econômica e cultural dessas comunidades, para que elas não se desintegrassem, para que se mantesse a unidade e não houvesse quebra das relações sociais dessas comunidades. Thank you very much. I think we're talking across purposes. Bien, muchas gracias, señor Sergio Antonio Frazao, por su declaración. Vamos a pasar ahora al señor André Barreto Páez, también testigo del Estado. ¿Me escucha? ¿No? ¿Ahora sí? Ok. Le pediría primero que se sirva identificar su nombre, lugar de nacimiento y lugar de residencia, por favor. Mi nombre es André Luis Barreto Páez. Acercar un poco más al micrófono. Meu nome é André Luiz Barreto Paz, eu sou nascido na cidade de Recife, Pernambuco, no Brasil, e vivo em Brasília. Sim? Jura ou promete dizer a verdade sobre os hechos respecto de los quais vai declarar? O braço. Alguém lo pode ajudar a acercar-lhe, por favor? Aí, está bem? Ok. Bien, vamos a, en primer lugar, vamos a darle la palabra al Estado. El Estado tendrá 7 minutos para poder hacerle preguntas a usted y luego la parte peticionaria tendrá otros 7 minutos para hacerle preguntas y posteriormente nosotros desde la comisión podremos hacerle algunas preguntas. Estamos sumamente atrasados en el tiempo. Yo en general he sido bastante flexible, pero ahora voy a interrumpir cuando lleguemos a los 7 minutos, aun cuando está hablando el testigo. Yo cuando está hablando el testigo no he interrumpido, pero ahora lo voy a hacer porque luego ustedes tienen tiempo para hacer alegatos y tenemos luego otra audiencia. Así que, por favor, y me disculpa el testigo si llegan los 7 minutos y lo tengo que interrumpir, pero si no, vamos a atrasar todas las audiencias del día. Así que voy a ser muy estricta ahora en los tiempos y pido disculpas, pero si no, vamos a atrasarnos mucho y luego ustedes tienen tiempo para hacer sus alegatos y me preocupa así poder respetar los 15 minutos de alegatos para cada una de las partes, ¿ok? Así que vamos a partir con el Estado los 7 minutos. Muchas gracias. Buenos días. Señor André,
O senhor participa do Programa Espacial Brasileiro desde quando? Pouco mais de 10 anos, quando eu comecei a trabalhar no setor e passei a acompanhar as atividades do Programa Espacial mais de perto. O senhor viveu em Alcântara e conhece a necessidade da região por desenvolvimento econômico e social? Eu vivi em Alcântara por períodos intermitentes, mesmo quando não estava trabalhando no Programa Espacial. Lá conheci pessoas, fiz amigos, respirei a cidade de Alcântara. E sim, há uma necessidade grande de projetos que possam promover, induzir o desenvolvimento social, que possa melhorar a qualidade de vida das pessoas que lá habitam, sim. Desde quando existe a celebração de acordo de salvaguarda do Brasil com os Estados Unidos da América? Primeira vez que eu ouvi falar no acordo de salvaguardas tecnológicas entre o Brasil e entre os Estados Unidos foi pelos idos dos anos 2000. Desde lá, esse texto vem sendo aprimorado, vem sendo trabalhado. Não entendo para mim como um fato novo. E se chegou a hoje um texto aceitável pelas partes, depois desse trabalho de aprimoramento e evolução. Qual é o objeto do Acordo de Salvaguardas Tecnológicas Brasil-Estados Unidos que está em tramitação no Congresso Nacional Brasileiro? É a proteção, é salvaguardar tecnologias, segredos industriais, enfim, propriedades intelectuais dos países que assinaram esse acordo. Exatamente, proteger esse tipo de conhecimento, é como se fosse uma garantia para que ele não seja pirateado, não seja usado de maneira correta. É salvaguardar tecnologias entre as instâncias, os países que assinaram esse documento. Porque o Acordo de Salvaguardas Tecnológicas foi celebrado especificamente com os Estados Unidos? Entendo que de cada 10 equipamentos espaciais fabricados no mundo hoje, pelo menos 8 deles têm alguma peça, algum componente americano. Então, isso significa que em 80% do mercado mundial de equipamentos espaciais existe alguma peça ou algum componente americano. Então, é um acordo que precisaria ser assinado caso o Brasil deseje lançar do seu território algum equipamento espacial que tenha esse componente. Funcionaria como uma autorização para que o Brasil possa lançar alguma coisa do seu território que tenha alguma coisa americana, algum componente americano. Independente do país que tenha fabricado esse equipamento, se ele tiver um componente americano, o Brasil precisa dessa autorização. Mas os benefícios que esse acordo trará para o Programa Espacial Brasileiro? Um melhor aproveitamento, por exemplo, de todos os investimentos feitos hoje, até hoje, em Alcântara. Foram feitos ao longo de vários anos vários investimentos. O Centro de Lançamento de Alcântara sempre realizou lançamentos de vários tipos de experimentos científicos, de várias maneiras. E com essa assinatura desse acordo, por exemplo, ele poderá realizar novos tipos de lançamentos, novos tipos de atividades espaciais a partir daquele local que recebeu já tantos investimentos ao longo dos anos. No futuro, poderá haver novos deslocamentos de famílias em decorrência da consolidação do CLA com a instalação dos 3 sítios de lançamento previstos em seu projeto original, lá em 1980? O acordo de salvaguardas em si, ele não trata dessa questão de remoção de famílias. Ele não trata de nenhum deslocamento, nem nada nesse sentido. Porém, eu entendo que, se no futuro houver algum novo empreendimento que venha a ocorrer lá e que seja do Programa Espacial Brasileiro, eu entendo que a legislação será respeitada, como sempre foi, de maneira normal. Acordo de salvaguardas tecnológicas implica em ampliação de área do CLA ou tão somente das próprias atividades do CLA? Não, o acordo ele implica na ampliação de atividades espaciais realizadas dentro do CLA. Literalmente, ele implica na ampliação desse tipo de atividade e dos tipos de lançamentos que são realizados. A partir dessa permissão dada pela ratificação desse acordo, certamente haverá ampliação das atividades espaciais realizadas ali no centro. Haverá algum tipo de ampliação da área? Desculpe? Haverá algum tipo de ampliação da área do CLA em razão do acordo? Pelo acordo, não tenho ciência. Tenho ciência de um projeto anterior, já existente dos anos 80, que previa, sim, uma nova área,
mas que, independente da assinatura ou não do acordo, poderia acontecer. Né? Assim como, como é que eu posso dizer? Eu diria que isso independe da assinatura do acordo nesse momento. Isso é um projeto que já existia anteriormente. Alguma população quilombola será deslocada em decorrência da celebração do acordo de salvaguardas tecnológicas? Eu não tenho como dizer que pelo acordo, mas eu posso dizer que, se no futuro houver alguma necessidade de alguma ampliação de área, a legislação tem que ser respeitada. Quais os benefícios seriam gerados para as comunidades quilombolas com o acordo de salvaguardas tecnológicas? Certamente, geração de emprego, o aumento das atividades espaciais, geração de emprego, a melhoria da qualidade de vida nesse sentido, sim. Por exemplo, se olharmos para o centro, para o espaço porto europeu de Kourou, que fica na Guiana Francesa, pode ser um exemplo a ser mirado, a ser alcançado. Né? É um espaço porto que tem... Kourou tem características semelhantes, tamanhos semelhantes, situações anteriores semelhantes também, há mais de 50 anos, e hoje a renda per capita daquela região gira em torno de 20 mil dólares. Né? E é uma região que também tem quilombolas, né? O prefeito de Kourou, eu tive a oportunidade de conhecê-lo, ele é quilombola, ele é filho quilombola. Então, há uma possibilidade, sim, de melhoria da qualidade de vida dessas pessoas, sim, com o desenvolvimento das atividades espaciais. Obrigado. Sem mais perguntas, sim. Muchas gracias al Estado por cumplir con el tiempo. Le doy ahora la palabra a los peticionarios. Obrigada. Obrigada também por estar aqui, trazendo essas informações, são importantes para nós. Bem, o senhor tem mencionado, então, a respeito da não necessidade de ampliação. A gente quer, então, perguntar. O Estado brasileiro tem falhado em dar informações precisas sobre as consequências da celebração e aprovação do Acordo de Salvaguarda Tecnológica para as comunidades quilombolas de Alcântara. Frente a esse cenário de negação e ocultação de informações públicas, perguntamos de forma simples e direta: existe ou não existe a necessidade de expandir o Centro de Lançamento de Alcântara por meio da assinatura do acordo ou outros projetos a ele relacionados, e quais os impactos para as famílias que ali residem? Sim. O acordo ele realmente não trata dessa implicação. Ele trata de hoje, se ele estivesse assinado, por exemplo, ratificado, ele permitiria um aumento das atividades espaciais dentro da área que já existe do centro de lançamento. Essa é a previsão. Porém, se houver alguma necessidade no futuro, como eu coloquei, entendo que a legislação certamente será respeitada. Mas, nesse momento, se o acordo é ratificado, ele começa a ser operações, aumento de operações dentro da área já existente do CLA. Sim, a segunda parte da pergunta é a respeito das consequências e impactos para as populações quilombolas que ali residem. Da ampliação do relacionada ao acordo, a projetos a ele relacionados e quais as previsões a esse respeito, o que, que já existe com relação à ampliação. O que eu tenho ciência sobre isso é desse projeto que eu citei dos anos 80, um projeto que já previa uma área maior, desde os anos 80, mas que não estava, e não entendo que não está diretamente relacionado à assinatura e à ratificação do acordo. Mas sim, tenho ciência de que existe um projeto dos anos 80, desde o início da implantação do CLA. Sim, eu vou repetir a pergunta a respeito das consequências e impactos para as populações quilombolas que ali residem, e quais as previsões a respeito, então, desse projeto da década de 80, como isso está caminhando agora? Porque o senhor mencionou da necessidade futura. Quando é esse futuro? Como está sendo discutido isso? Eu não teria condição de precisar à senhora, por exemplo, de quando haveria ou não alguma necessidade ou de um prazo efetivamente para isso. Mas eu posso, sim, afirmar que, com a ampliação das atividades espaciais, é possível que hajam, inclusive, impactos muito positivos para quem lá existe, para quem lá reside, para as pessoas que lá residem. Mas eu não teria como lhe dar uma precisão. Mas, se houver alguma necessidade, certamente tem que ser respeitado.
né, dentro desse contexto. Mas eu não saberia precisar para a senhora, por exemplo, quanto tempo exatamente poderia haver ou não alguma necessidade de implantação, de expansão, desculpe. Obrigada, não há previsão. O senhor menciona na sua fala um progresso regional decorrente da assinatura do acordo. Porém, o governo tem falhado em fornecer estudos que indiquem de que tipo de mudanças da economia local se está falando, tem falhado em entregar dados sobre empregabilidade, não empregabilidade, voltadas às pessoas de qualificação que serão trazidas pelos norte-americanos para operar suas tecnologias secretas, mas da empregabilidade local, e, no entanto, o senhor fala abstratamente em desenvolvimento local, né? Gostaria de saber se existem dados que comprovem efetivamente quais são esses estudos, né, de desenvolvimento local. E gostaria de salientar que um documento enviado pelo Ministério da Defesa fala na contramão do que o senhor disse. Disse que é enviado à Câmara dos Deputados, diz que é o progresso, né, que esse acordo traria a Alcântara e a expansão das atividades econômicas levaria, certamente, ao deslocamento de famílias quilombolas. E gostaria que o senhor precisasse a relação entre o projeto que o senhor remete da década de 80, não é isso? E o atual AST com relação à expulsão das famílias quilombolas. Me perdoe, eu não tenho realmente dados, digamos assim, números que eu possa apresentar. Eu posso apresentar exemplos, como eu citei Curru. Entendo que quando você tem indutores do desenvolvimento social e econômico, naturalmente você tem um processo de desenvolvimento ali que acontece. Posso citar, por exemplo, a sede do Instituto Federal do Maranhão, que existe hoje em Alcântara. Ela existe em decorrência de um projeto anterior, uma parceria com a Ucrânia que existiu, que gerou a demanda de qualificação, por exemplo, dessas pessoas que lá estão, e foi um dos fatores que levou isso para lá. Só que o projeto realmente não deu certo, por questões que extrapolam a minha atuação, mas existiu sim alguma coisa do trabalho de qualificação dessas pessoas para que elas possam participar desse processo de desenvolvimento. Houve uma sede lá. Sobre o processo de expansão, a senhora citou um documento, eu tenho ciência do projeto, mas eu não consigo entender uma relação direta de que o acordo sendo assinado agora, pessoas teriam que sair imediatamente, ou teriam que se poderia sim gerar uma necessidade dentro do processo de desenvolvimento econômico, e a partir daí, a consulta, a legislação e tudo que ter sido feito teria que ser realmente respeitado, teria que ser feito. Mas eu confesso para a senhora que eu não consigo ver uma relação direta de que o acordo sendo ratificado agora, as pessoas seriam expulsas, sairiam, alguma coisa aconteceria com as pessoas que lá estão nesse momento. Eu confesso que não. Agora, o projeto que a senhora fala dos anos 80, se é colocado dessa forma, que existe dessa maneira, etc., então é importante que se seja respeitada a legislação a partir do momento que seja feita alguma coisa que afete as pessoas que vivem lá. É importante que as pessoas sejam o fator principal e o protagonista principal desse processo. O senhor confirma que não tem conhecimento de nenhum estudo realizado pelo Estado brasileiro que indique quais seriam as consequências para o desenvolvimento local a partir da assinatura do acordo e da exploração norte-americana comercial da base de Alcântara? Não, eu confirmo para a senhora que eu não tenho detalhamento desses números que a senhora me pediu com precisão. Eu tenho ciência apenas do projeto que existiu anteriormente e do trabalho que vem sendo desenvolvido, mas eu não tenho detalhamento desse projeto, por exemplo. Eu tenho um detalhamento mais fiel do acordo e das cláusulas do que ele propõe, do que ele é preciso, mas não um detalhamento desse projeto. Mas, certamente, o governo deve estar trabalhando, se tem nesse sentido, o governo está trabalhando no intuito de fazer com que a coisa seja feita dentro do regramento. Acabou o tempo. Muchas gracias por su declaración. Hemos terminado con la parte de las declaraciones y nos va quedando la parte de alegato de las partes, valga la redundancia. Quiero insistir, estamos sumamente atrasados. La comisionada Margaret May McCauley quiere hacer una pregunta. Mr. What's his name again? Is it Andre? Yes. Yes, Andre.
Mr. Andre Pais. excuse me, frog in my throat, very quickly. You've talked about the agreement and our process is ongoing and you don't have data, you don't know whether the people will be moved, but you envisage that at some time more space will be needed, more land will be needed. And but you do not know about any displacement plans and so on. My question is this, what part in this process, ongoing process, are the Quilombolas playing in the process? Are they part of this process going on? Desculpe, a senhora poderia... Hmm? Desculpe, a senhora poderia repetir, eu não consegui entender. Repeat your question. I wasn't listening. Estava um pouco baixo, desculpe. My question is, you're talking about an ongoing process, as if nothing has been concluded about the space project. Are the Quilombolas involved in this ongoing process about the space project? As a community. You can translate for me? No. Do it in translation. No está comprendiendo la pregunta? No, disculpe. Ella quiere saber cuál es, si en este proceso de, en el centro de lanzamiento de Alcántara hay un proceso de participación de los quilombolas. En el nuevo que se está haciendo ahora en Estados Unidos. Para trocar o aparelho de tradução dele, que não deve estar funcionando. Os canais realmente não estão. Eu vou. Agora estou andando. What's the answer? It's not hearing? Oh, dear. Let me ask you another question, I think, which is easier. I'll ask you another question, which I think is easier, because I think we can assume they're not part of it. Are you translating for him? Okay. Okay. My other question is this. You spoke about legislation. Legislation is in place and so on, it has to be respected. Yes? Legislation relating to the agreements, the process, the project, what have you. You do have legislation, laws about it. Yes? And you say the laws must be respected. Yes. Do you know that when laws like this are made, the people who are on the land must be consulted, they must have information, full information, and consulted, and they must decide whether they agree or not? Do you understand that? Sim, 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 sim. Have the Quilombolas been asked about the space project? Have they been consulted? Have they received full information? A senhora fala. A senhora fala sobre a assinatura do acordo de salvaguardas tecnológicas? A senhora me pergunta se eles foram consultados para a assinatura do acordo de salvaguardas tecnológicas?
Even that agreement, the Colombolas have full information before the agreement was signed. And did the state make it possible for them to understand all the technological input? It's okay, Mr. Andres. Thank you. Acredito que sobre a assinatura do acordo de salvaguardas tecnológicas, não houve uma consulta nesse sentido. Está tramitando no Congresso Nacional, seria um acordo entre países, seria o meu entendimento. Já sobre uma possibilidade de expansão, sim, e de uma influência direta, sim, eles devem ser consultados, com certeza. Muchas gracias. Bien, muchas gracias por su testimonio. Ahora vamos a pasar al alegato de las partes. Estamos completamente atrasados, ya debiésemos estar en la segunda audiencia del día. Pero bueno, yo le voy a dar el tiempo acordado primero a la parte peticionaria. El tiempo máximo es de 15 minutos. E logo ao Estado, o tempo máximo é obrigado, de muito obrigado, desculpe, 15 aí a minutos. Não, não se preocupe, não se preocupe. Les pido, por favor, que se respeten el tempo e seria maravilhoso se incluso hablan menos que los 15 minutos para poder ponernos al día. Pero son 15 minutos máximo y yo voy a ser muy estricta con el tiempo. Por lo tanto, primero la parte peticionaria. Gracias. Os peticionários aqui presentes entendem que tratar de interesse público é garantir direitos e dignidade às populações tradicionais brasileiras. A lógica racista presente no manejo das questões referentes à Alcântara se mantém há 40 anos e não pode mais ser sustentada em nome de um suposto interesse público. Inclusive, para a realização desta audiência, o Estado brasileiro impôs vários obstáculos. Primeiro, solicitou que a audiência fosse realizada a portas fechadas. Depois, pediu a impugnação de uma testemunha fundamental, a doutora Débora Duprat. Desde o final da década de 90, as comunidades quilombolas de Alcântara aguardam a titulação definitiva de suas terras e vivem em um clima de insegurança sobre seu futuro e sobre o futuro de seu território. A base espacial é um projeto gestado e consolidado durante um dos períodos mais sombrios da história do Brasil, que foi a ditadura civil-militar. Não é por acaso que agora retorna com tanta força e desrespeito aos direitos das populações tradicionais. O Estado brasileiro tem uma dívida histórica com as populações que foram escravizadas, e o caso de Alcântara evidencia o racismo ambiental e o autoritarismo presente em todo o processo. Não houve diálogo, não houve consulta, e saímos dessa audiência sem as informações a respeito, informações concretas a respeito das consequências desse novo acordo. Bom dia a todas as pessoas. Eu me chamo Danilo Cerejo. Sou da comunidade de Canelativa, em Alcântara. Agradeço o espaço e saúdo aqui a comissão, em nome da presidenta. Saúdo o Estado aqui também presente. Tem alguns pontos que eu queria pautar aqui, que eu acho que são fundamentais para entender essa situação em síntese. Primeiro é de que a base militar, o projeto aeroespacial em Alcântara, é um projeto concebido e implementado na ditadura militar no Estado brasileiro nos anos 80. Portanto, não há que se falar que houve consulta, que houve negociação com comunidades. Regimes autoritários não estabelecem consulta, nem diálogo e nem negociações com quem quer que seja. Eu acho que isso não é querer colocar aqui
que houve consulta é querer subestimar a capacidade de abstração política e histórica das pessoas que estão aqui. Segundo, o projeto original do Programa Aeroespacial Brasileiro, concebido na década de 80, pretendia ocupar todo o litoral do município de Alcântara. E o próprio Estado reconhece isso aqui. No entanto, é de se destacar que existe uma ação judicial proposta pelo Ministério Público Federal brasileiro que questiona isso, porque entende que ali, após feita uma perícia antropológica, que trata-se de um grande território com mais de 200 comunidades quilombolas que estão ali, e que, no âmbito dessa ação, existe sentença judicial reconhecendo o território com relatório público, com relatório técnico de identificação e delimitação publicado no Diário Oficial da União, na imprensa oficial brasileira, reconhecendo o território como sendo das comunidades quilombolas. Para o acordo de salvaguardas tecnológicas, a Convenção 169 prevê a realização de consulta mediante procedimentos administrativos e legislativos todas as vezes que uma proposta ou um projeto implicar em prejuízo aos direitos das comunidades tradicionais. Na nossa avaliação, o acordo deverá ser objeto de consulta prévia, livre, informada e de boa-fé durante a tramitação no Congresso Brasileiro. O Congresso Brasileiro é, sob essa ótica, o espaço mais adequado para a realização de consulta prévia, livre e informada. De deixar para realizar a consulta após a aprovação no Congresso é novamente optar por discutir os impactos do que eventualmente o acordo gerará para a comunidade. Você sai do campo da prevenção para discutir impacto. Para a gente, essa concepção só encontra fundamento em uma lógica racista, estruturalmente falando, e numa lógica muito, muito próxima ao autoritarismo militar, que ainda perpassa o traquejo e o manejo como o Estado brasileiro e sucessivos governos lidam com essa pauta do acordo de salvaguardas tecnológicas e do programa aeroespacial com as comunidades quilombolas de Alcântara. Não há outra justificativa para isso. Deixar para fazer a consulta após a aprovação no Congresso é também tirar das comunidades quilombolas de Alcântara o poder de participar de forma autônoma e decisiva desse processo, conforme determina o próprio artigo 7 da Convenção 169 da OIT. É muito difícil, é muito complicado que o Estado brasileiro ainda, em pleno século XXI e ano 2019, com todo o histórico de violações que a implantação do centro de lançamento na década de 80 causou, ainda faça a opção pelo desamparo institucional imposto de forma autoritária e arbitrária às comunidades, comunidades quilombolas de Alcântara. A outra, eu não estou tomando tempo, né? Já estou, mas não estou tão, né? Se tiver, avisa. A outra situação. Aqui ficou evidente, desde a primeira pergunta que foi feita pelo próprio Estado brasileiro, a testemunha nomeada pelo Estado, existe a ideia de expandir o centro de lançamento, porque já ficou claro aqui na pergunta que existe uma posição firme do Estado em alcançar 21 mil hectares do litoral de Alcântara. Isso ficou claro aqui. Em respostas à Câmara dos Deputados no Brasil, o Ministério da Defesa afirma que haverá, caso o acordo seja aprovado na Câmara e ocorra o
incremento das atividades espaciais, haverá, sim, a necessidade de expandir a base sobre o atual território quilombola das comunidades? Existe essa discussão? E aí, para finalizar, uma questão que, não é, que nos é central e mais cara. Tudo isso ocorrendo com a insegurança jurídica do território das comunidades quilombolas de Alcântara. Porque o Estado, mesmo havendo decisão judicial que impõe o Estado o dever de regularizar e titular o território das comunidades quilombolas de Alcântara, o Estado nunca fez, e está pautando um acordo internacional que está comprovado que vai violar o nosso direito com a ausência da regularização do território das comunidades quilombolas de Alcântara. Mais uma vez, é a opção pelo desamparo institucional. Obrigado. A gente gostaria de lembrar essa respeitável Comissão Interamericana que o relatório de admissibilidade desse caso, do caso das comunidades quilombolas de Alcântara, foi feito em 2006. Desde então, 13 anos se passaram, muitas comunicações foram feitas. Houve uma audiência em 2008 perante a comissão e a própria comissão esteve no território de Alcântara em 2018. Na audiência de hoje, a gente apresentou um robusto conjunto de provas que mostram que existem violações continuadas nos territórios de Alcântara e contra as populações quilombolas. Agora, esse acordo de salvaguardas tecnológicas reatualiza as ameaças de expansão e de remoção das famílias das comunidades de Alcântara. O acordo foi aprovado na Câmara dos Deputados no Brasil no dia 22 de outubro. Ao arrepio do direito à consulta prévia, livre e informada, como colocou aqui muito bem Danilo, inclusive também ignorando as próprias observações colocadas por essa comissão àquela casa parlamentar. Lembrando das obrigações assumidas pelo Estado brasileiro perante na assinatura e ratificação da Convenção Americana. Hoje, na data de hoje, o acordo está sendo pautado na Comissão de Relações Internacionais e Defesa Nacional do Senado Federal. Ou seja, o Senado é a última fronteira para a aprovação de um acordo que reafirma o racismo institucional e a completa desconsideração do Estado brasileiro contra o seu próprio povo. Por isso tudo, a gente reafirma que vai encaminhar essa comissão a documentação completa que foi levantada aqui nessa audiência e pedimos, esse é o nosso pedido, que seja expedido com a maior brevidade possível o relatório de mérito deste caso e que ele seja encaminhado à Corte Interamericana de Direitos Humanos para que julgue e, eventualmente, condene o Estado brasileiro pelas violações continuadas ao povo de Alcântara. Muito obrigada. Muchas gracias por el uso del tiempo. Ahora voy a pasarle la palabra al Estado. Tiene 15 minutos. Necesito de la presentación. Necesitamos apoyo técnico. ¿Qué se llama Alcántara? No, es la otra. Eso. Está em PDF, pode aumentar para o tamanho de uma página.
Ok, page up. Colocar na primeira página? Se não, na primeira, tá avançando, na primeira, vou retornar. Só com mais uma. Sim, a partir de agora com page down. Tá? Sim, pronto. Bom dia, senhoras, bom dia, senhores. Eu gostaria de trazer aqui uma visão do ponto de vista da Agência Espacial Brasileira sobre quais são as nossas intenções com respeito à atividade espacial em Alcântara. E como estamos tratando aqui de uma questão histórica, nós gostaríamos de ressaltar alguns pontos relativos ao que se pensou em Alcântara e ao que se pensa de programa espacial para o Brasil. Então, nós acreditamos que integração é uma palavra forte desde o início. Próxima. E essa integração ela existe, embora se fale muito aqui em falta de diálogo, falta de conversação, né, o contato com as comunidades ele é permanente. Essa foto é de algumas semanas atrás, no povoado de Cajueiro, em frente à capela, numa das agrovilas que foram construídas. Nós temos aí diversos representantes de Estado, representantes locais, discutindo o que é o futuro de Alcântara. Então, quando se fala que as populações não têm informação, não é bem assim, porque tanto no Congresso, como pelos meios de divulgação, pelas mídias sociais e em Alcântara, as informações são discutidas, sim. Próximo. A nossa visão de espaço é que ele é uma ferramenta para integrar a nação. E aí independe da origem social, da situação socioeconômica do país, de qual região se está. Nós entendemos que o espaço ele integra. Próximo. Integra por quê? Porque o Brasil é um país-continente. Quando nós olhamos os países que têm esse tipo de desafio, né, Estados Unidos, Rússia, China, Índia, todos eles têm desafios muito grandes que só com atividades espaciais nós conseguimos efetivamente resolver. Então, no caso do Brasil, os senhores veem naquela parte mais amarela, né, existe ali uma densidade demográfica muito baixa, populações isoladas, né, que necessitam, sim, de educação, de saúde, de apoio, de serviços de governo. E os meios espaciais podem fazer e contribuir muito com as políticas sociais do país. Próximo. Um exemplo concreto é o nosso satélite de comunicações estratégicas e que se propõe também a levar banda larga para o país todo. Em apenas, neste ano, né, mais de 8 mil escolas foram conectadas, mais de 3 milhões de crianças atendidas. E isso pega todas as regiões do país, mas principalmente o norte e o nordeste, que são as regiões mais pobres ou mais isoladas do país. Então, na fronteira com a Venezuela, por exemplo, foi um dos primeiros pontos a serem integrados, tanto as comunidades urbanas quanto em aldeias indígenas. E Alcântara também. Alcântara e diversos outros quilombos do Brasil estão sendo atendidos por esse satélite. Próximo. Então, nós entendemos que a atividade espacial ela representa oportunidades. Né? Então, oportunidades para o povo brasileiro, esteja ele em qualquer região do país, e também oportunidade para os alcantarenses conquistarem diversos benefícios para a sua sociedade. Eu até pego carona aqui do que o Cerejo falou, desamparo institucional. Né? O que se constatou em Alcântara nos anos 80 era isso. Apesar de estar tão perto de São Luís, Alcântara vivia uma situação realmente de um desamparo institucional. E o que, se procurou fazer lá? Muito mais do que a lei previa na época. Ou seja, qualquer afetação que se tivesse de remanejamento das populações, que elas ficassem dentro do município e preservadas em tudo aquilo que fosse possível. E que em tudo que fosse possível se promovesse a qualidade de vida. Próximo. Então, existem certas críticas que falam que houve violência, que não houve discussão, mas esse documento, que é de 2006, ele mostra como é que foi a atividade inicial para discutir com as populações. Vejam lá no destaque. Defender a integridade cultural da região. Próximo. Olha como eram as condições de acesso. Muitas dessas localidades não tinham estradas. Era muito difícil o acesso. Próximo. Então, se trabalhou muito na construção de estradas, de aeroporto, melhoria de atracadouro, próximo.
condições de saúde. Veja na figura à esquerda como era o hospital e como ele ficou assim que foi reformado. Foi a primeira grande obra do programa espacial. Próximo. E se procurou conhecer, estreitar os laços de parentesco com aquela população de amizade, fortalecer as tradições e os costumes. Então, sair daquela região física, como está mostrado aqui, próximo, para condições, casas que eles mesmos trabalharam para escolher, opinaram como que deveriam ser feitas. Próximo. Então, eles mesmos trabalharam na construção do seu novo local. Próximo. E tudo isso foi uma construção coletiva, assim. Os senhores têm fotos aí mostrando como é que foi toda essa negociação. Próximo. Inclusive, os trabalhos de capacitação para que eles pudessem fazer o melhor uso da terra e dos meios ali existentes. Próximo. Então, houve, sim, diálogo com lideranças, pegando desde os povoados até o prefeito, que consta ali na foto à direita. Próximo. De forma que, sim, os sistemas espaciais possam levar inclusão social para o Brasil todo e para Alcântara. Houve sempre um olhar especial do programa espacial para Alcântara, e nós acreditamos que o povo de Alcântara quer ser próspero e quer crescer junto com o programa espacial. Bom dia a todos. O Estado brasileiro, por meio do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, o qual é o órgão responsável pela promoção de políticas nas mais diferentes áreas voltadas à promoção da igualdade racial, ao enfrentamento e superação do racismo e à defesa dos direitos humanos, também atua na criação de mecanismos que assegurem à população negra os seus direitos, dando assistência e acompanhamento aos processos de regularização fundiária para garantir o direito étnico e territorial dos remanescentes das comunidades quilombolas. Temos ainda a Fundação Palmares, Fundação Cultural Palmares, ligada ao Ministério da Cidadania, responsável pela certificação e autodefinição das comunidades quilombolas, defesa e acompanhamento de ações de regularização fundiárias dos remanescentes de comunidades quilombolas, garantindo a estas comunidades o acesso a inúmeras políticas nas áreas sociais, educacionais e de valorização da ancestralidade e da cultura quilombola. Primeiramente, é necessário destacarmos que o Estado brasileiro possui uma robusta política de proteção aos remanescentes de comunidades quilombolas, estruturada e acompanhada por meio dos órgãos como conselhos, comitês, grupos de trabalhos, que articulados garantem a proteção jurídica e promoção de políticas públicas para estas comunidades. Dentre estes órgãos, destacamos o Comitê Gestor da Agenda Social Quilombola, responsável pela promoção e aperfeiçoamento dos mecanismos de controle social, acompanhamento, fiscalização, avaliação dos projetos e ações da Agenda Social Quilombola, que é responsável pela implementação do Plano Brasil Quilombola. Cumpre frisar que a Agenda Social Quilombola foi criada para garantir as necessidades das comunidades quilombola no que tange ao acesso à terra, infraestrutura, qualidade de vida, inclusão produtiva, desenvolvimento das comunidades, direito e cidadania, ficando assim nítido e claro o compromisso do Estado brasileiro quanto à defesa das comunidades. Destacamos a representação das comunidades quilombolas nos Conselhos Nacionais de Políticas Públicas, dos quais eu cito o Conselho Nacional de Política de Igualdade Racial, responsável pela política pública de promoção da igualdade étnico-racial, o qual é composto por 19 representantes da sociedade civil, com a participação de representantes quilombolas. Temos ainda o Conselho Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais, que trabalha na promoção e desenvolvimento sustentável desses povos e comunidades, representado por 29 membros da sociedade civil, onde temos também a garantida representação quilombola. Temos ainda o objetivo de beneficiar a comunidade de Alcântara, e para esse fim foi criado este ano o Grupo GT13, grupo técnico, voltado para a implementação de políticas públicas específicas para o município de Alcântara, atuando na elaboração de um plano de diálogo voltado para as comunidades e entidades representativas, mantendo informadas sobre as tratativas do governo federal para a garantia dos seus direitos, bem como apresentar as motivações e efeitos e benefícios sobre as eventuais propostas de consolidação do centro de Alcântara.
com vista em criar um consenso em torno da importância desse projeto para a comunidade e para o país, registramos que esse plano está em consonância com o processo de consulta. Como primeira ação de diálogo, foi realizada a visita à comunidade quilombola da Agrovila, do Cajueiro, como já apresentado, com a participação de 14 secretários executivos representando os seus ministérios, representantes do Poder Público Municipal e de todas as 7 agrovilas de Alcântara. No mais, o Estado brasileiro tem compromisso com os seus cidadãos e com o seu povo remanescente quilombola. E digo mais, que esse povo quilombola não são ratos, mas são povo brasileiro. E buscamos sempre o diálogo e as melhores formas de garantir o direito da inalienável à vida, à liberdade, à igualdade, à dignidade e a um futuro de esperança para as famílias quilombolas de Alcântara. Muito obrigado. No segmento, o Estado brasileiro vem reafirmar o seu compromisso com a proteção e a defesa dos direitos humanos. Aliás, a proteção da dignidade da pessoa humana, ao lado de nossa soberania, é um dos fundamentos constitucionais mais relevantes da República Federativa do Brasil. Entretanto, o Estado brasileiro não admite denúncias infundadas e não abre mão, dentro da legalidade, de promover o seu desenvolvimento nacional no campo econômico e tecnológico, de aproveitar suas potencialidades e de fortalecer a sua capacidade de defesa e segurança nacional. O centro de lançamento de Alcântara teve início em 1980 para a instalação da base e dos sítios de lançamentos. Naquela época, foi reservada e declarada de interesse público uma área de 62 mil hectares em Alcântara para a instalação do centro de lançamento de veículos espaciais, mapa 2. A demanda quilombola apareceu apenas a partir de 2001, ou seja, 21 anos depois do projeto do centro de lançamento, mapa 3. Convém esclarecer que, no início dos anos 80, ainda não existia a Constituição de 88, que previu o direito quilombola à terra. Não existia o decreto de 2003, que regulamentou o processo de identificação e demarcação de terreno quilombola no Brasil. Nem tinham sido ratificados pelo Estado brasileiro a Convenção Americana de Direitos Humanos, nem a Convenção 69 da OAT sobre povos indígenas e tribais. De qualquer forma, sensível à demanda social daqueles cidadãos, o próprio Estado brasileiro tomou a iniciativa de reconhecê-los como comunidades quilombolas e iniciou o processo de demarcação do território para fins de concessão da propriedade àquelas comunidades. No entanto, houve sobreposição de áreas, com duplo interesse público. De um lado, o desenvolvimento do centro de lançamento e, de outro, a proteção da comunidade quilombola, o que gerou um impasse para o Estado brasileiro. Este fato atrasou o desenvolvimento do centro de lançamento e também a demarcação e titulação de área necessária à preservação do modo de vida das comunidades quilombolas. Com o fim de conformar os interesses antagônicos, que resolveram o impasse, o Estado brasileiro decidiu, então, reduzir drasticamente a área original prevista para o centro de lançamento e cedeu 41 mil hectares, 65% da área original, em prol das comunidades quilombolas, mantendo apenas 21 mil hectares para o respectivo centro. Mapa 4. Quanto ao processo de titulação da área quilombola, destaca que o direito de propriedade privada não é absoluto e que a desapropriação é um instrumento legítimo de atuação do Estado brasileiro. A desapropriação, inclusive, é prevista e admitida pela própria Convenção Americana dos Direitos Humanos, artigo 21, item 2, e foi exatamente isso que aconteceu na referida área. Portanto, denunciar o Estado brasileiro de violação do direito de propriedade privada por ter promovido legalmente a desapropriação da área em Alcântara causa uma estranheza enorme. Também na hora que se falar em desestruturação sociocultural daquelas comunidades, pois houve a participação da comunidade no processo de alocação, fatos esses que estão provados por testemunhas, certidões e fotos. No atual processo de demarcação e titulação da área quilombola, foi elaborado pelo perito Alfredo Wagner, que foi ouvido por essa comissão, um documento técnico preliminar, não vinculativo, indicando a ocupação antropológica de uma área de 78 mil hectares, mapa 5. Este documento técnico preliminar, chamado RTD, sugere a destinação de uma área maior que o território de um país como Singapura, que tem mais de 5 milhões de habitantes, para uma população de cerca de 20 mil pessoas. Mapa 6. O Estado brasileiro está sendo acusado pelos peticionários de violação dos direitos por demorar a conceder um título definitivo de uma propriedade quase do tamanho de Singapura, que tem conflitos e sobreposições. De toda sorte, o Estado brasileiro reconhece que ainda falta a titulação definitiva para as comunidades preservarem suas características sociais e culturais e viverem com dignidade, motivo por qual se compromete perante essa comissão a envidar todos os esforços para concedê-las nos próximos anos. Como já explicado nessa audiência, o Acordo de Salvaguarda é um compromisso internacional entre duas nações soberanas e não constitui qualquer fato novo para este caso.
pois existia desde o ano de 2000 e apenas foi substituído por outro este ano, que melhor preserva a soberania nacional. Assim, o Estado deixa claro que a Convenção 69 não exige qualquer consulta às comunidades para concretização de atos internacionais, como é o caso do Acordo de Salvaguarda. Registre-se qualquer medida futura, como a instalação efetiva dos novos sítios de lançamento, que possa atingir diretamente a comunidade, será adotado todas as medidas, a consulta livre, prévia e informada para a comunidade. Longe de violar os direitos humanos... Tempo. Eu tenho 10 segundos ainda aqui. Quanto? No nosso tempo, tenho 15 segundos. Bueno, aqui tenho 15, 14. Bueno. 15 segundos? Termina. Por favor. Longe de violar os direitos humanos das comunidades, cabe relembrar que foi o Estado brasileiro que identificou e reconheceu a existência das referidas comunidades. Foi o Estado brasileiro que iniciou e está disposto a concluir o processo de demarcação e titulação das referidas comunidades. Foi o Estado brasileiro que indenizou e adotou medidas para melhorar a condição de vida das famílias relocadas. Que foi o Estado brasileiro que abriu mão de 41 mil hectares do centro de lançamento para conformar os interesses antagônicos e buscar meios para atender a demanda quilombola. Muito obrigado pela atenção dos senhores e senhoras. Muchas gracias. En principio, los comisionados tenemos derecho a hacer preguntas, pero la verdad es que estamos demasiado atrasados, así que no vamos a hacer preguntas porque ya nos hemos comido casi una audiencia completa de la que sigue, así que no vamos a hacer preguntas. Yo sí le pediría tanto a la parte peticionaria como al Estado que toda la documentación que tengan nos las hagan llegar. Sería muy importante que nos puedan dejar también esta presentación y agradecer toda la información que hoy día nos han hecho llegar. Sin lugar a dudas, esta información es muy importante para poder avanzar en el caso que está conociendo la comisión y ese fue precisamente el objetivo de esta audiencia. Así que agradezco a las partes, agradezco también a los testigos y los peritos que hoy día han dado su testimonio. Y damos por terminada esta audiencia. Agradezco también a los intérpretes. Dado que estamos tan atrasados con la próxima audiencia, y sé que parte del Estado brasilero tiene que estar en la siguiente, solo vamos a parar 5 minutos para seguir con la que sigue. Muchas gracias.